Há cerca de 38 mil anos atrás, Thoth, um rei sacerdote atlante, escreveu de próprio punho as lendárias Tábuas de Esmeralda. Mais tarde, Thoth ficou conhecido como o Deus da Sabedoria, o Guardião dos Registros, o Mago Poderoso e, mais conhecido como Hermes Trismegisto. A história das tábuas traduzida nas próximas páginas é estranha e vai além da crença dos cientistas modernos. Sua antiguidade é estupenda, com cerca de 36 mil anos antes de Cristo. O escritor é Thoth, um rei sacerdote atlante, que fundou uma colônia no Egito antigo após o naufrágio de sua pátria. Ele foi o construtor da Grande Pirâmide de Gizé, atribuída erroneamente a Quéops, onde ele incorporou seu conhecimento da sabedoria antiga e também guardou secretamente registros e instrumentos da antiga Atlântida. Por 16 mil anos, ele governou a antiga raça do Egito, de aproximadamente 52 mil anos antes de Cristo a 36 mil anos antes de Cristo. Naquela época, a antiga raça bárbara, na qual ele e seus seguidores haviam se instalado, havia sido elevada a um alto grau de civilização. Thoth era imortal, ou seja, ele havia conquistado a morte, passando apenas quando ele desejasse, e mesmo assim não era através da morte. Sua vasta sabedoria o fez governar várias colônias atlantes, incluindo as da América do Sul e Central. Quando chegou a hora dele deixar o Egito, ele ergueu a Grande Pirâmide sobre a entrada dos grandes salões de Amente. Colocou nela seus registros e nomeou guardas dentre os mais altos de seu povo para manter seus segredos. Mais tarde, os descendentes desses guardas tornaram-se os sacerdotes da pirâmide, pelos quais Thoth foi deificado como o Deus da Sabedoria, o Registrador, por aqueles que na Era das Trevas o seguiram até sua passagem. Na lenda, os Salões de Amente se tornaram o submundo, os Salões dos Deuses, onde a alma passava após a morte para o julgamento. Durante as eras posteriores, o ego de Thoth passou para os corpos dos homens de maneira escrita nas tábuas. Como tal, ele encarnou três vezes. Em sua última foi conhecida como Hermes, o nascido três vezes. Nessa encarnação, ele deixou os escritos conhecidos para os ocultistas modernos como as Tábuas de Esmeralda, uma pequena e tardia exposição dos mistérios antigos. As tábuas traduzidas neste trabalho são 10 que foram deixadas na Grande Pirâmide sob custódia dos sacerdotes da pirâmide. Os 10 foram divididos em 13 partes por conveniência. Os dois últimos são tão grandes e abrangentes em sua importância que, atualmente, é proibido liberá-los para o mundo em geral. No entanto, as partes contidas neste documento possuem segredos que serão de valor inestimável para um estudante sério. Eles devem ser lidos não só uma vez, mas 100 vezes, pois somente assim o verdadeiro significado pode ser revelado. Uma leitura casual dará vislumbres de beleza, mas um estudo mais intensivo abrirá caminhos de sabedoria para quem procura. Mas, agora, uma palavra sobre como esses poderosos segredos vieram a ser revelados ao homem moderno, depois de estarem ocultos por tanto tempo. Cerca de 1300 anos antes de Cristo, o Egito, o antigo Quem, estava em tumulto e muitas delegações de sacerdotes foram enviadas para outras partes do mundo. Entre eles estavam alguns dos sacerdotes da pirâmide que carregavam com eles as Tábuas de Esmeralda como um talismã, pelo qual eles podiam exercer autoridade sobre os ofícios sacerdotais das raças menos avançadas, descendentes de outras colônias atlantes. As tábuas foram reconhecidas na lenda para dar ao portador a autoridade de Thoth. O grupo particular de sacerdotes que levavam as tábuas emigrou para a América do Sul, onde encontraram uma raça florescente, os maias, que se lembraram de grande parte da sabedoria antiga. Entre estes, os sacerdotes se estabeleceram e permaneceram. No século X,
Os maias haviam se estabelecido completamente em Yucatán, e as tábuas foram colocadas sobre o altar de um dos grandes templos do Deus Sol. Após a conquista dos maias pelos espanhóis, as cidades foram abandonadas e os tesouros dos templos esquecidos. Deve-se entender que a Grande Pirâmide do Egito foi e ainda é um templo de iniciação nos mistérios. Jesus, Salomão, Apolônio e outros foram iniciados lá. O escritor, que tem conexão com a Grande Loja Branca, também trabalha através do sacerdócio da pirâmide, foi instruído a recuperar e retornar à Grande Pirâmide as tábuas antigas. Isso, depois de aventuras que não precisam ser detalhadas aqui, foi cumprido. Antes de devolvê-las, ele recebeu a permissão para traduzir e guardar uma cópia da sabedoria gravada nas tábuas. Isso foi feito em 1925, e somente agora foi dada a permissão para uma parte ser publicada. Espera-se que muitos zombem. No entanto, o verdadeiro aluno lerá nas entrelinhas e obterá sabedoria. Se houver luzes em você, a luz gravada nessas tábuas responderá. Agora, uma palavra sobre o aspecto material das tábuas. Elas consistem em 12 tábuas de esmeralda verde, formadas a partir de uma substância criada por transmutação alquímica. Elas são imperecíveis e resistentes a todos os elementos e substâncias. Sua estrutura atômica e celular é fixa, com nenhuma mudança ocorrendo. A esse respeito, ela viola a lei da ionização. Sobre elas estão gravados caracteres na antiga linguagem atlante, caracteres que respondem a ondas de pensamento sintonizadas, liberando a vibração mental associada na mente do leitor. As tábuas estão presas com argolas de liga de cor dourada, suspensas por uma haste de mesmo material. A sabedoria nela contida é o fundamento dos mistérios antigos, e para quem lê com os olhos e mente abertos, sua sabedoria será aumentada em 100 vezes. Leia. Acredite ou não, mas leia. E a vibração encontrada nela despertará uma resposta em sua alma. Em harmonia cósmica, Doreal, voz suprema da Irmandade. A seguir, revelarei alguns dos mistérios que até agora foram tocados apenas superficialmente por mim ou por outros professores ou estudantes da verdade. A busca do homem pela compreensão das leis que regulam sua vida tem sido interminável. Mas, sempre além do véu que protege os planos superiores da visão material do homem, a verdade existe, pronta para ser assimilada por aqueles que ampliam sua visão, voltando-se para dentro. No silêncio dos sentidos materiais, reside a chave para a revelação da sabedoria. Quem fala não sabe. Quem sabe não fala. O conhecimento mais elevado é irretocável, pois existe como uma entidade nos caminhos que transcendem todas as palavras ou símbolos materiais. Todos os símbolos são apenas chaves para portas que conduzem a verdades. E muitas vezes a porta não se abre porque a chave parece tão grande que as coisas que estão além dela não são visíveis. Se pudermos entender que todas as chaves, todos os símbolos materiais são manifestações, são apenas extensões de uma grande lei e verdade, começaremos a desenvolver a visão que nos permitirá penetrar além do véu. Todas as coisas nos universos se movem de acordo com a lei, e a lei que regula o movimento dos planetas não é mais imutável do que a lei que regula as expressões materiais do homem. Uma das maiores de todas as leis cósmicas é a que é responsável pela formação do homem como um ser material. O grande objetivo das escolas de mistérios de todas as idades tem sido revelar o funcionamento da lei que liga o homem material e o homem espiritual. O elo entre o homem material e o homem espiritual é o homem intelectual, pois a mente participa das qualidades materiais e imateriais. O aspirante a um conhecimento superior deve desenvolver o lado intelectual dessa natureza e, assim, fortalecer sua vontade, capaz de concentrar todos os poderes de seu ser no plano que ele deseja. A grande busca por luz, vida e amor
só começa no plano material, levado ao seu objetivo final, que é a unidade completa com a consciência universal. A base do material é o primeiro passo. Então, vem o objetivo mais alto de realização espiritual. Nas páginas seguintes, darei uma interpretação das tábuas de esmeralda e seus significados ocultos e esotéricos secretos. Escondidos nas palavras de Thoth, existem muitos significados que não aparecem na superfície. A luz do conhecimento trazido sobre as tábuas abrirá muitos caminhos para o pensamento. Leia e seja sábio, mas somente se a luz da sua própria consciência despertar o entendimento profundo, que é uma qualidade inerente da alma. Na Tríplice Luz, Doreal. Parte 1. A História de Thoth, o Atlante. Eu, Thoth, o Atlante, mestre de mistérios, guardião de registros, rei poderoso, mágico, vivendo de geração em geração, estando prestes a passar pelos corredores de Amente, preparo para a orientação daqueles que virão depois esses registros da poderosa sabedoria da Grande Atlântida. Na grande cidade de Kior, na ilha de Undaun, em um tempo distante, comecei esta encarnação. Os poderosos da Atlântida não viveram ou morreram como os poderosos homens da era atual. Pelo contrário, de era em era, eles renovaram suas vidas nos salões de Amente, onde o rio da vida flui eternamente para a frente. Centenas de vezes desci o caminho sombrio que conduzia à luz, e todas as vezes subi das trevas para a luz, e tive minha força e poder renovados. Agora, por um tempo, desço e os homens de Khen não me conhecerão mais. Mas, em um tempo ainda não nascido, ressuscitarei, poderoso e potente, exigindo uma contabilidade daqueles que foram deixados para trás. Então, cuidado, ó homens de Khen, se você traiu falsamente meus ensinamentos, porque eu os lançarei do seu alto escalão nas trevas das cavernas de onde você veio. Não traia meus segredos aos homens do norte nem aos homens do sul, para que minha maldição não caia sobre vós. Lembrem-se e ouçam as minhas palavras, pois certamente voltarei novamente e exigirei de ti o que guardais. Sim, mesmo do além do tempo e do além da morte, retornarei, recompensando ou punindo, já que vocês receberam sua confiança. Grande era meu povo nos dias antigos, grande além da concepção das pessoas pequenas ao meu redor. Conhecendo a sabedoria do passado, buscando muito dentro do coração do conhecimento infinito que pertencia à juventude da Terra. Nós éramos sábios com a sabedoria dos filhos da luz que habitavam entre nós. Nós éramos fortes com o poder retirado do fogo eterno. E de todos, o maior entre os filhos dos homens foi meu pai, Thothme, guardião do grande templo. Ligação entre os filhos da luz que habitavam no templo e as raças de homens que habitavam as 10 ilhas. Porta-voz dos três, dos anfitriões de Unal, falando aos reis com a voz que deve ser obedecida. Me criei lá, de criança para a idade adulta, sendo ensinado por meu pai os mistérios mais antigos, até que, com o tempo, cresci dentro do fogo da sabedoria, até explodir em uma chama consumidora. Nada desejava senão a conquista da sabedoria, até que, em um grande dia, veio a ordem do anfitrião do templo que eu fosse levado diante dele. Poucos, entre os filhos de homens, que haviam olhado para aquele rosto poderoso e continuaram vivos, pois os filhos dos homens não são como os filhos da luz quando não estão encarnados em um corpo físico. Eu fui escolhido dentre os filhos dos homens, ensinados pelo anfitrião, para que seus propósitos pudessem ser cumpridos, propósitos ainda não nascidos no ventre do tempo. Por muito tempo, morei no templo, aprendendo cada vez mais até que eu me aproximei da luz emitida pelo grande fogo. Ensinou-me ele o caminho para a mente,
o submundo, onde o grande rei está assentado em seu trono de poder. No fundo, eu me curvava em homenagem aos senhores da vida e aos senhores da morte, recebendo como presente a chave da vida. Longe das estrelas, viajei até que o espaço e o tempo se tornaram nada. Depois de beber profundamente do copo da sabedoria, olhei para o coração dos homens e lá encontrei maiores mistérios e fiquei contente. Pois, somente na busca da verdade, minha alma poderia ser acalmada e a chama interior ser extinta. Através das eras eu vivi, vendo aqueles ao meu redor provar a taça da morte e voltar novamente à luz da vida. Gradualmente, a partir dos reinos da Atlântida, passaram ondas de consciência que tinham sido uma comigo, apenas para serem substituídas pela geração de uma estrela inferior. Em obediência à lei, a palavra do Mestre floresceu. Para baixo, na escuridão, os pensamentos dos Atlantes se direcionaram, até que finalmente a Saíra surgiu de seu aguante, o anfitrião, falando a palavra, chamando o poder. No fundo do coração da terra, os filhos de Amente ouviram, e ouvindo levaram a mudança da flor do fogo que queima eternamente, mudando e alterando, usando logos, até que o grande fogo mudou de direção. Sobre o mundo caíram as grandes águas, afogando e afundando, mudando o equilíbrio da terra até que apenas o Templo da Luz permanecesse de pé na grande montanha de Undal. Alguns que lá estavam vivendo foram salvos pela fuga para as montanhas. Chamou por mim então o Mestre, dizendo: reúna meu povo, guie-os pelas artes que você aprendeu do outro lado das águas, até chegar à terra dos bárbaros peludos, habitando em cavernas do deserto. Siga lá o plano que você conhece. Reuni então meu povo e entrei no grande navio do Mestre. Para o alto subimos na escuridão da manhã. Embaixo de nós estava o templo. De repente, subiram as águas. Desapareceu da terra, até a hora marcada, o grande templo. Rapidamente fugimos em direção ao sol da manhã, até que embaixo de nós estivesse a terra dos filhos de Khen. Furiosos, eles vieram com cacos e lanças, guiados pela raiva, tentando matar e destruir completamente os filhos da Atlântida. Então, levantei meu cajado e dirigi um raio de vibração, atingindo-os ainda em seus caminhos, como fragmentos de pedra da montanha. Então falei com eles em palavras calmas e pacíficas, falando sobre o poder da Atlântida, dizendo que éramos filhos do Sol e de seus mensageiros. Eu os intimidei com minha demonstração de ciência mágica, até que aos meus pés eles se curvaram quando eu os soltei. Por muito tempo moramos na terra de Khem. Por muito e muito tempo. Até obedecer aos mandamentos do Mestre, que enquanto dorme, vive eternamente. Enviei de mim os filhos da Atlântida, em muitas direções, para que, desde o ventre do tempo, a sabedoria pudesse ressurgir novamente de seus filhos. Há muito tempo, eu morava na terra de Khem, realizando grandes obras pela sabedoria dentro de mim. Para cima cresceu a luz do conhecimento das crianças de Khem, regadas pelas chuvas da minha sabedoria. Então, eu segui um caminho para a mente, a fim de manter meus poderes, vivendo de uma era para outra como um sol da Atlântida, mantendo a sabedoria, preservando os registros. Grandes cresceram os filhos de Khem, conquistando as pessoas ao seu redor, crescendo lentamente para cima na força da alma. Agora, por um tempo, vou entre eles para os corredores escuros de Amente, no fundo do corredor da terra, diante dos senhores dos poderes, frente a frente mais uma vez com o anfitrião. Levantei logo acima da entrada uma porta, um portão que levava à mente. Poucos teriam coragem de ousar. Poucos passam pelo portal para a escura mente. Ergui também, sobre a passagem, uma poderosa pirâmide, usando o poder que supera a força da terra. No lugar mais profundo,
eu aloquei a casa de força ou câmara. Dela, eu esculpi uma passagem circular que chegava quase ao grande cume. Lá no ápex, coloquei o cristal, enviando o raio para o espaço-tempo, retirando a força do éter, concentrando-se na porta de entrada para a mente. Construí outras câmaras e as deixei vazias. No entanto, dentro delas estão escondidas as chaves para a mente. Aquele que com coragem ousar ir aos reinos sombrios, que fosse purificado primeiro por um longo jejum. Deite-se no sarcófago de pedra na minha câmara. Então eu revelo a ele os grandes mistérios. Em breve, ele seguirá para onde eu o encontrarei. Mesmo nas trevas da terra eu o encontrarei. Eu, Thoth, Senhor da Sabedoria, o encontro e o seguro e habito com ele para sempre. Construí a grande pirâmide, modelada após a pirâmide da força da terra, queimando eternamente para que ela também permaneça através dos tempos. Nela, construí meu conhecimento de ciência mágica, para poder estar aqui quando voltar de Amente. Sim, enquanto durmo nos salões de Amente, minha alma que vagueia livremente encarnará e habitará entre os homens dessa forma ou de outra. Hermes, nascido três vezes. Eu sou o emissário do anfitrião na Terra, cumprindo seus comandos para que muitos possam ser elevados. Agora volto aos corredores de Amente, deixando para trás um pouco da minha sabedoria. Preserve e mantenha o ensinamento do anfitrião. Levante sempre os olhos para a luz. Certamente, com o tempo, você é um com o Mestre. Certamente, com razão, você é um com o Mestre. Certamente, com razão, você é um com o Todo. Agora, eu me afasto de você. Conheça meus mandamentos, guarde-os e seja eles, e eu estarei com você, ajudando e guiando você para a luz. Agora, diante de mim, abra o portal. Eu vou para baixo na escuridão da noite. Parte 2. Os Salões de Amente. No fundo do coração da Terra, bem abaixo das ilhas afundadas de Atlântida, estão os Salões de Amente, Salões dos Mortos e Salões dos Vivos, banhados pelo fogo do infinito. No passado, perdidos no espaço, os Filhos da Luz olhavam para o mundo. Vendo os Filhos dos Homens em sua escravidão, presos pela força que veio do além. Eles sabiam que somente pela liberdade o homem poderia subir da Terra para o Sol. Desceram e criaram corpos, assumindo a aparência de homens. Os mestres de tudo disseram após a sua formação. Nós somos os que foram formados a partir do pó do espaço, tirando a vida do infinito, vivendo no mundo como filhos dos homens, semelhantes e ainda diferente dos filhos dos homens. Então, para uma morada, embaixo da crosta terrestre, eles destruíram grandes espaços através de seu poder, espaços separados dos filhos dos homens. Cercaram estes espaços por forças e poder, protegidos do mal dos salões dos mortos. Lado a lado, então, eles colocaram outros espaços, os encheram de vida e luz do alto. Construíram, então, os salões de Amente, para que pudessem habitar eternamente ali, vivendo com vida até o fim da eternidade. 32 filhos estavam lá, filhos da luz, que vieram entre os homens, procurando libertar da escravidão das trevas aqueles que estavam presos pela força do além. Nas profundezas dos salões da vida, crescia uma flor em chamas e em expansão, levando para trás a noite, colocando no centro um raio de grande potência, dando vida, dando luz, enchendo de poder todos os que se aproximavam. Colocaram ao seu redor tronos, 32 lugares, para cada um dos filhos da luz, colocados de modo que fossem banhados no esplendor, cheios da vida da luz eterna. Lá, de tempos em tempos, eles criaram seus primeiros corpos, para que pudessem se encher do Espírito da Vida. Em 100 de cada 1000 anos,
A luz vivificante deve fluir em seus corpos, acelerando e despertando o espírito da vida. Lá no círculo das eras, localizam-se os grandes mestres, vivendo uma vida desconhecida entre os homens. Ali, nos salões da vida, eles dormem. Suas almas fluem livremente através dos corpos dos homens. De tempos em tempos, enquanto seus corpos dormem, eles encarnam nos corpos dos homens, ensinando e guiando para frente e para cima, saindo da escuridão para a luz. Ali, no salão da vida, cheio de sua sabedoria, desconhecida das raças humanas, vivendo para sempre sob o fogo da vida, sentam-se os filhos da luz. Em tempos que eles despertam, eles vêm das profundezas para serem luzes entre os homens, infinitos entre os finitos. Aquele que por progresso cresceu das trevas, se elevou da noite para a luz, é feito livre dos salões de a mente, livre da flor da luz e da vida. Guiado então ele é, pela sabedoria e conhecimento. Passa dos homens para o mestre da vida. Lá, ele pode habitar como um, com os mestres, livre dos laços das trevas da noite. Sentados na flor do esplendor, sentam-se sete senhores do espaço-tempo acima de nós, ajudando e guiando através da infinita sabedoria, o caminho através do tempo dos filhos dos homens. Poderosos e estranhos, eles, velados com seu poder, silenciosos, oniscientes, desenham a força da vida, diferente, porém uno com os filhos dos homens, sim, diferentes e ainda um com os filhos da luz. Guardiões e vigias da força da escravidão do homem, prontos para perder quando a luz for alcançada. Primeiro e mais poderoso está a presença velada, senhores dos senhores, o nove infinito, sobre o outro de cada ciclo cósmico, ponderando e observando o progresso dos homens. Sob ele, sentam-se os senhores dos ciclos, 3, 4, 5 e 6, 7 e 8. Cada um com sua missão, cada um com seu poder, guiando e dirigindo o destino do homem. Ali estão eles, poderosos e potentes, livres de todo tempo e espaço. Não deste mundo, embora sejam tão parecidos com ele, irmãos mais velhos dos filhos dos homens, julgando-os e pesando-os, com sua sabedoria, observando o progresso da luz entre os homens. Lá, diante deles, eu fui liderado pelo anfitrião. Observei ele se misturar com um de cima. Então, saiu de uma voz dizendo: Grande és tu, Thoth, entre os filhos dos homens. A partir de agora, é livre dos salões de a mente, mestre da vida entre os filhos dos homens. Não prove da morte, a não ser que queira. Beba da vida para a eternidade, desde sempre para sempre. No entanto, a morte está ao chamado da tua mão. Habite aqui ou saia daqui quando quiser. Livre é a mente para o filho do homem. Aceite a vida da forma que desejar. Filho da luz que cresceu entre os homens. Escolha tu tua obra, pois todos devem trabalhar. Nunca se libertem do caminho da luz. Um passo que você ganhou no longo caminho para cima. Infinito agora é a montanha da luz. Cada passo que você dá, eleva a montanha. Todo o teu progresso aumenta a meta. Aproximai-vos sempre da sabedoria infinita, antes de recuar a meta. Agora, vocês são livres dos salões de a mente, para andar de mãos dadas com os senhores do mundo. Uno em um propósito, trabalhando juntos, trazendo luz aos filhos dos homens. Então, do trono, veio um dos mestres, pegando a minha mão e me levando adiante por todos os salões da terra profunda e oculta. Ele me conduziu pelos salões de a mente, mostrando os mistérios que não são conhecidos pelo homem. Através da passagem escura para baixo ele me levou, para o salão onde fica a morte escura. Vasto como espaço, estava o grande salão diante de mim, cercado pela escuridão, mas ainda cheio de luz. Diante de mim surgiu um grande trono de trevas, velado sobre ele uma figura da noite. Mais escura que a escuridão estava a grande figura, escura como uma escuridão
que não era a da noite. Antes, o mestre fez uma pausa, falando a palavra que produz a vida, dizendo: Ó mestre das trevas, guia do caminho da vida para a vida. Diante de ti trago um sol da manhã. Não toque nele com o poder da noite. Não chame sua chama para a escuridão da noite. Reconheça-o e veja-o como um dos quatro irmãos, elevado das trevas para a luz. Liberte tu a chama dele da escravidão. Livre, deixe que queime através da escuridão da noite. Levantou então a mão da figura. Adiante veio uma chama que ficou clara e brilhante. Recuou rapidamente a cortina da escuridão. Desvendou o salão da escuridão da noite. Então, cresceu no grande espaço diante de mim, chama após chama, o véu da noite. Diante de mim saltaram incontáveis, alguns em chamas como flores de fogo. Outros haviam derramado um fraco brilho, fluindo, mas fracamente, de fora da noite. Alguns deles desapareceram rapidamente, outros cresceram a partir de uma pequena centelha de luz. Cada um cercado por seu véu escuro de escuridão, ainda flamejante com luz que nunca poderia ser extinta. Entrando e saindo como vagalumes na primavera, os enchiam de espaço com luz e com vida. Eu, morte, venho e, no entanto, não permaneço, pois a vida eterna existe no todo. Apenas um obstáculo, eu, no caminho, rápido a ser conquistado pela luz infinita. Desperte, ó chama que arde sempre para dentro, arde e conquista o véu da noite. Então, no meio das chamas, que na escuridão cresceu ali, expulsou a luz, flamejando, expandindo-se, cada vez mais brilhante, até que finalmente não havia nada além de luz. Então falou meu guia, a voz do mestre: Veja sua própria alma à medida que cresce a luz, livre agora para sempre do Senhor da Noite. Depois, ele me conduziu por espaços grandes, cheios dos mistérios dos filhos da luz, mistérios que o homem talvez ainda não conheça, até que ele também seja um sol da luz. Para trás, então, ele me levou para a luz do salão da luz. Ajoelhei-me diante dos grandes mestres, senhores de todos os ciclos acima. Ele falou então com palavras de grande poder, dizendo: Você foi libertado dos salões de a mente. Escolha tu tua obra entre os filhos dos homens. Então eu falei: Ó grande mestre, deixe-me ser professor de homens, levando-os para cima, até que eles também sejam luzes entre os homens, libertos do véu da noite que os cerca, flamejando com a luz que brilhará entre os homens. Falou comigo então a voz: Vai, como quiseres, assim seja decretado. Mestres são do seu destino, livres para aceitar ou rejeitar, à vontade. Tomai o poder, tomai a sabedoria. Brilha como uma luz entre os filhos dos homens. Para cima, então, me levou o anfitrião. Habitei novamente entre os filhos dos homens, ensinando e mostrando um pouco da minha sabedoria. Sol da luz, um fogo entre os homens. Agora, novamente, trilho o caminho para baixo, buscando a luz na escuridão da noite. Guardai-vos, preservai meu registro. Guia será para os filhos dos homens. Parte 3. A Chave da Sabedoria. Eu, Thoth, o Atlante, dou da minha sabedoria, dou do meu conhecimento, dou do meu poder. De graça, dou aos filhos dos homens. Dou para que eles também tenham sabedoria para brilhar pelo mundo a partir do véu da noite. Sabedoria é poder, e poder é sabedoria, um com o outro, aperfeiçoando o todo. Ó homem, não sejas orgulhoso em tua sabedoria. Converse com os ignorantes e também com os sábios. Se alguém chegar a ti cheio de conhecimento, ouça e preste atenção, pois a sabedoria é tudo. Não te cales quando o mal é falado pela verdade, como a luz do sol brilha acima de tudo. Quem transgredir a lei será punido, pois somente através da lei vem a liberdade dos homens. Siga teu coração durante a tua vida. Faça mais do que te é ordenado.
Quando tiveres ganho riquezas, siga o teu coração, pois tudo isso de nada serve se o teu coração estiver cansado. Não diminua o tempo de seguir o seu coração. É abominável da alma. Os que são guiados não se desviam, mas os que estão perdidos não conseguem encontrar um caminho reto. Se fores entre os homens, faça para si mesmo do amor o começo e o fim do coração. Se alguém vem a você para conselho, fale livremente, para que seja feita a coisa pela qual ele veio a ti. Se ele hesita em abrir seu coração para você, é porque você, o juiz, faz o errado. Não repita o discurso extravagante, nem o liste, pois é uma ulceração de alguém que não está em equilíbrio. Não fales disso, para que ele, diante de ti, conheça a sabedoria. O silêncio é de grande proveito. A abundância da fala não serve para nada. Não exalte o teu coração acima dos filhos dos homens, para que ele não seja rebaixado a pó. Se você é grande entre os homens, seja honrado por conhecimento e gentileza. Se você procura conhecer a natureza de um amigo, não pergunte ao seu companheiro, mas passe um tempo sozinho com ele. Debata com ele, testando seu coração com suas palavras e seu comportamento. O que entra no armazém deve sair, e as coisas que são suas devem ser compartilhadas com um amigo. O conhecimento é considerado pelo tolo como ignorância, e as coisas que são lucrativas são prejudiciais para ele. Ele vive na morte. É, portanto, a comida dele. O homem sábio deixa seu coração transbordar. No entanto, mantém sua boca em silêncio. Ó homem, deseje a voz da sabedoria. Deseje a voz da luz. Os mistérios que existem no cosmos, que revelados enchem o mundo com sua luz. Aquele que estaria livre dos laços das trevas, divida primeiro o material do imaterial, o fogo da terra. Pois, como a terra desce para a terra, também o fogo sobe ao fogo e se torna um com o fogo. Quem conhece o fogo que está dentro de si mesmo, acenderá o fogo eterno e nele habitará eternamente. O fogo interior é a mais potente de todas as forças, pois vence todas as coisas e penetra em todas as coisas da terra. O homem se sustenta apenas naquilo que resiste. Portanto, a terra deve resistir ao homem, caso contrário, ele não existe. Todos os olhos não veem com a mesma visão, pois para um, o objeto aparece de uma forma e cor. E para outros olhos, este objeto é diferente. Assim também é o fogo infinito, mudando de cor para cor. Nunca é o mesmo dia após dia. Assim, digo eu, Tot, da minha sabedoria, um homem é um fogo ardendo pela noite. Nunca se apaga no véu da escuridão. Nunca se apaga no véu da noite. Ouve, ó homem, e atente-se a esta sabedoria. Onde cessam o nome e a forma? Somente na consciência, invisível, uma força infinita de brilho radiante. As formas que vocês criam iluminando a visão são realmente efeitos que seguem a sua causa. O homem é uma estrela amarrada a um corpo, até que, no final, ele é libertado através de suas lutas. Somente lutando e trabalhando ao máximo, a estrela dentro de você florescerá em uma nova vida. Quem conhece o início de todas as coisas, livre é sua estrela do reino da noite. Lembre-se, ó homem, que tudo o que existe é apenas outra forma do que não existe. Tudo o que existe está passando para outro ser, e você mesmo não é uma exceção. Considere a lei. Tudo é lei. Não busque aquilo que não é da lei, pois tal existe apenas nas ilusões dos sentidos. A sabedoria chega a todos os seus filhos, assim como eles veem a sabedoria.
Ao longo dos tempos, a luz foi escondida. Desperta, ó homem, e seja sábio. Sob a crosta terrestre, nos salões de a mente, vi mistérios escondidos dos homens. Muitas vezes viajei pela profunda passagem escondida. Olhei para a luz que é a vida entre os homens. Por baixo das flores da vida que sempre viviam, vasculhei os corações e os segredos dos homens. Descobri que o homem está apenas vivendo nas trevas, e a luz do grande fogo está oculta no seu interior. Perante os senhores da oculta a mente, aprendi a sabedoria que dou aos homens. Mestres são eles da grande sabedoria secreta, trazida do futuro do fim do infinito. Sete são eles, os senhores de a mente, senhores dos filhos da manhã, dos sóis dos ciclos e dos mestres da sabedoria. Eles não são formados como os filhos dos homens? 3, 4, 5 e 6, 7, 8, 9 são os títulos dos mestres dos homens. Longe do futuro, sem forma e ainda formando, vieram eles como professores para os filhos dos homens. Vivem para sempre, ainda que não sejam dos vivos, não ligados à vida, embora livres da morte. Eles governam para sempre com sabedoria infinita, vinculados, porém não vinculados aos corredores sombrios da morte. Eles têm vida neles, mas a vida que não é vida. Livre de todos, são os senhores do todo. Diante deles, surgiu o Logos, instrumentos aqueles que têm o poder sobre todos. Vasto é o semblante ainda oculto na pequenez, formado por uma formação conhecida e desconhecida. 3. Detém a chave de toda a magia oculta, criadora dos salões dos mortos, enviando poder, envolto em trevas, atando as almas dos filhos dos homens, enviando a escuridão, atando a força da alma, diretor do negativo dos filhos dos homens. 4. É aquele que perde o poder, senhor da vida para os filhos dos homens. A luz é seu corpo, a chama é seu semblante, isento de almas para os filhos dos homens. 5. É o mestre, o senhor de toda a magia, chave do mundo que ressoa entre os homens. 6. É o senhor da luz, o caminho oculto, o caminho das almas dos filhos dos homens. 7. É aquele que é o senhor da vastidão, mestre do espaço e a chave dos tempos. 8. É quem ordena o progresso, pesa e equilibra a jornada dos homens. 9. É o Pai, de semblante vasto, formando e mudando a partir do sem forma. Medite nos símbolos que eu te dou. As chaves são elas, embora ocultas aos homens. Eleve-se sempre, ó alma da manhã. Volte os pensamentos para a luz e para a vida. Encontre nas chaves dos números que eu trago luz no caminho da vida para a vida. Procure com sabedoria. Volte seus pensamentos para dentro. Não feche a sua mente à flor da luz. Coloque em seu corpo uma imagem formada por pensamentos. Pense nos números que te levam à vida. Claro é o caminho para quem tem sabedoria. Abra a porta para o reino da luz. Derrame tua chama como um sol da manhã. Afaste a escuridão e viva o dia. Toma para você, ó homem, como parte do seu ser, os sete que são, mas não são o que parecem. Abri, ó homem, minha sabedoria. Siga o caminho da maneira que eu conduzi. Mestres da sabedoria, sol da manhã, luz e vida para os filhos dos homens. Parte 4. Nascido no espaço. Deseje, ó homem, a voz da sabedoria. Ouça a voz de Thoth, o Atlante. De graça te dou minha sabedoria, reunida a partir do tempo e espaço deste ciclo, mestre dos mistérios,
sol da manhã, vivendo para sempre, um filho da luz, brilhando com brilho, estrela da manhã. Thoth, o professor dos homens, é do todo. Há muito tempo, eu, na minha infância, deitei sob as estrelas na terra da perdida Atlântida, sonhando com os mistérios muito acima dos homens. Então, no meu coração, cresceu um grande desejo de conquistar o caminho que levava às estrelas. Ano após ano, busquei a sabedoria, buscando novos conhecimentos, seguindo o caminho, até que finalmente minha alma, em grande sofrimento, rompeu sua escravidão e se afastou. Eu estava livre da escravidão dos homens da terra, livre do corpo. Finalmente desbloqueado para mim, estava o espaço estelar. Eu estava livre da escravidão da noite. Agora, no fim do espaço, busquei a sabedoria, muito além do conhecimento do homem finito. No espaço, minha alma viajou livremente para o círculo de luz do infinito. Estranhos, além do conhecimento, eram alguns dos planetas, grandes e gigantescos, além dos sonhos dos homens. No entanto, encontrei a lei, em toda a sua beleza, trabalhando através e entre eles, como aqui entre os homens. Brilhou minha alma através da beleza do infinito. Longe, através do espaço, eu voei com os meus pensamentos. Descansei lá em um planeta de beleza. Vibrações de harmonia encheram todo o ar. Haviam formas, movendo-se em grandiosa ordem e majestosas como as estrelas da noite. Montando em harmonia, equilíbrio ordenado, símbolo do cosmos, como a lei. Passei por muitas estrelas em minha jornada, muitas raças de homens e seus mundos, algumas se elevando como estrelas da manhã, outras caindo na escuridão da noite, cada um deles lutando para subir, ganhando as alturas e canalizando as profundezas, movendo-se às vezes em reinos de brilho, vivendo na escuridão, ganhando a luz. Saiba, homem, que a luz é a sua herança. Saiba que a escuridão é apenas um véu. Selado em teu coração está o brilho eterno, esperando o momento de liberdade para conquistar, esperando rasgar o véu da noite. Encontrei alguns que haviam conquistado o éter. Livres de espaço, eles estavam enquanto eram homens, usando a força que é o alicerce de todas as coisas, distantes no espaço, construíram seu planeta, atraídos pela força que flui através do todo, condensando, coalescendo o éter em formas que cresceram como desejavam, superando em ciência. Eles, todas as raças, poderosas em sabedoria, filhos das estrelas. Por um longo período, eu observei a sabedoria deles. Assisti eles criarem cidades gigantes de rosa e ouro a partir do éter, formado a partir do elemento primordial, base de toda a matéria, o éter. No passado, eles conquistaram o éter, libertaram-se da escravidão do trabalho, formando em sua mente apenas uma imagem e rapidamente criando. A partir de então, minha alma acelerou por todo o cosmos, vendo sempre coisas novas e antigas, aprendendo que o homem é verdadeiramente nascido no espaço, um sol do sol, um filho das estrelas. Sabe, ó homem, tudo o que habita certamente é um com as estrelas. Teu corpo não passa de planetas girando em torno de seus sóis centrais. Quando tiveres ganho a luz de toda a sabedoria, sereis livres para brilhar no éter. Um dos sóis que iluminam as trevas exteriores, dos nascidos no espaço, crescidos em luz. Assim como as estrelas no tempo perdem seu brilho, a luz passa delas para a grande fonte. Assim, ó homem, a alma passa adiante, deixando para trás a escuridão da noite. Formados vós do éter primordial, preenchidos com o brilho que flui da fonte, vinculado pelo éter coalescendo ao redor, mas sempre ardendo até que finalmente esteja livre. Levanta tua chama das trevas,
voa da noite e sereis livres. Viajei pelo espaço-tempo, sabendo que minha alma finalmente foi libertada, sabendo que agora eu poderia buscar a sabedoria. Até que finalmente passei para um plano, escondido do conhecimento, não conhecido pela sabedoria, extensão além de tudo o que sabemos. Agora, homem, quando eu tive esse conhecimento, feliz minha alma cresceu, pois agora eu estava livre. Escute, nascido no espaço, ouça minha sabedoria. Não sabeis que também sereis livres? Atente-se outra vez, ó homem, para minha sabedoria, para que, ouvindo, você também viva e seja livre. Não somos da Terra, mas filhos da luz cósmica infinita. Não sabeis, ó homem, de sua herança? Não sabeis que sois verdadeiramente a luz? Sol do grande Sol, quando você adquirir sabedoria, verdadeiramente consciente de seu parentesco com a luz. Agora, para vós, dou conhecimento, liberdade para trilhar o caminho que trilhei, mostrando-vos verdadeiramente através dos meus esforços. Eu trilhei o caminho que leva às estrelas. Ouça, ó homem, e saiba da sua escravidão, saiba como se libertar do trabalho pesado. Das trevas se elevarás, um com a luz e outro com as estrelas. Sigam sempre o caminho da sabedoria. Somente assim você pode subir de baixo. O destino de todos os homens o leva adiante nas curvas do todo do infinito. Saibam, ó homens, que todo o espaço está ordenado. Somente por ordem você é um com o todo. Ordem e equilíbrio são as leis do cosmos. Siga e você será um com o todo. Aquele que seguiria o caminho da sabedoria, aberto, deve ser ele para a flor da vida, estendendo sua consciência para fora das trevas, fluindo através do tempo e do espaço no todo. No fundo do silêncio, primeiro você deve permanecer, até que finalmente esteja livre do desejo. Livre do desejo de falar no silêncio. Conquiste pelo silêncio a escravidão das palavras. Abster-se de comer até que tenhamos conquistado o desejo por comida. Isso é escravidão da alma. A mentira vos afunda na escravidão. Feche seus olhos dos raios da luz. Centralize a força da sua alma no lugar da sua consciência, libertando-a dos laços da noite. Coloque em sua mente. Coloque a imagem que você deseja. Represente o lugar que você deseja ver. Vibra para frente e para trás com o teu poder. Solte a alma de sua noite. Ferozmente, tens que tremer com todo o teu poder até que finalmente a tua alma esteja livre. Poderoso além das palavras está o fogo do cosmos, pendurado em planos, desconhecido pelo homem. Poderoso e equilibrado, movendo-se em ordem. Música de harmonias muito além do homem. Falando com música, cantando com cores. Chama desde o início de toda a eternidade. Centelha da chama és tu, ó meus filhos, ardendo com cor e vivendo com música. Ouça a voz e serás livre. Consciência livre é fundida com o cosmos. Um com a ordem e a lei do todo. Não sabias, homem, que das trevas a luz brilhará, um símbolo do todo? Faça esta oração para alcançar a sabedoria. Ore pela vinda da luz para o todo. Poderoso Espírito de Luz, que brilha através do cosmos, aproxime minha chama em harmonia de ti. Levante meu fogo da escuridão. Ímã de fogo que é um com o todo. Ergue minha alma. Forte e poderoso, Filho da Luz, não desvie. Atraia-me no poder para derreter na tua fornalha. Um com todas as coisas e todas as coisas em um. Fogo da vida. E um com o cérebro. Avante para cima pela manhã. Lampejo de liberdade. Ó alma, para os reinos da luz. Mova-se em ordem. Mova-se em harmonia. Mova-se livremente com os filhos da luz. Busquem e conheçam minha chave da sabedoria. Assim, ó homem, certamente sereis livres.
Parte 5. O habitante de Unal. Sonho, muitas vezes, com a Atlântida enterrada, perdida nas eras que passaram pela noite. De era em era, você existia em beleza, uma luz brilhando através da escuridão da noite. Poderoso em poder, governando o nascido na terra, o Senhor da Terra, nos dias de Atlântida. Rei das nações, mestre da sabedoria, luz através de Suntal, guardião do caminho, habitava em seu templo o mestre de Unal, luz da terra nos dias de Atlântida. Mestre, ele, de um ciclo, além de nós, vivendo em corpos como um entre os homens, não como os nascidos na terra. Ele, além de nós, sol de um ciclo, avançado além dos homens. Saibam, ó homens, que Horled, o mestre, nunca foi um com os filhos dos homens. No passado, quando Atlantis cresceu em poder, parecia um com a chave da sabedoria, mostrando o caminho da luz para todos. Mostrou a todos os homens o caminho da realização, o caminho da luz que flui entre os homens, dominando as trevas, elevando a alma do homem para as alturas que eram. Um com a luz. Ele dividiu em seções os reinos. 10 eram eles, governados por filhos dos homens. Sobre outro, construiu o templo, mas não pelos filhos dos homens. Do éter, ele chamou sua substância, moldada e formada pelo poder do Yotolan, nas formas que ele construiu com sua mente. Milha após milha cobriu a ilha, espaço após espaço cresceu em sua força. Preto, mas não preto, mas escuro como o espaço-tempo, no fundo do coração a essência da luz. Rapidamente, o templo se cresceu, moldado e formado pela palavra do habitante, chamado do sem forma para a forma. Então ele construiu, dentro, grandes câmaras, as encheu de forma vindas do éter, as preencheu de sabedoria despertada por sua mente. Ele estava sem forma dentro do seu templo, embora tenha sido formado à imagem dos homens, morando entre eles, mas não pertencendo a eles. Ele era estranho e muito diferente dos filhos dos homens. Então, ele escolheu, dentre as pessoas, 3 que se tornaram seu portal. Escolheu ele, os 3 do Altíssimo, para se tornar seu elo com a Atlântida, mensageiros que levaram seu conselho aos reis dos filhos dos homens. Ele trouxe outros e ensinou-lhes sabedoria. Professores, eles, aos filhos dos homens, colocou-os na ilha de Undal, para permanecerem como professores de luz aos homens. Cada um dos que foram assim escolhidos foram ensinados da idade de 5 a 10 anos. Somente assim ele poderia ter entendimento de trazer luz aos filhos dos homens. Assim surgiu o templo, uma morada para o mestre dos homens. Eu, Thoth, sempre busquei sabedoria, procurando nas trevas e na luz. Durante minha juventude, percorri o caminho, buscando sempre novos conhecimentos a serem adquiridos. Até depois de muito esforço, um dos 3, para mim, trouxe a luz. Trouxe-me os comandos do habitante. Me chamou da escuridão para a luz. Trouxe-me, diante do habitante, no fundo do templo, diante do grande fogo. Ali, no grande trono, eu vi o habitante, vestido com a luz e brilhando com fogo. Ajoelhei-me diante daquela grande sabedoria, sentindo a luz fluindo através de mim em ondas. Ouvi então a voz do habitante. Ó escuridão, entre na luz. Há muito tempo buscais o caminho para a luz. Cada alma na terra que soltar seus grilhões, logo será libertada da escravidão da noite. Diante das trevas, você se levantou, aproximou-se mais da luz do seu objetivo. Aqui a
habitareis como um dos meus filhos, detentor de registros reunidos pela sabedoria, instrumento tu da luz do além, pronto por tu, feito para fazer o que é necessário, preservador da sabedoria através das eras das trevas, que virá rapidamente sobre os filhos dos homens. Viva aqui e beba toda a sabedoria. Segredos e mistérios para ti serão revelados. Então eu respondi ao mestre dos ciclos, dizendo: ó luz que desceu aos homens, dá-me a tua sabedoria para que eu possa ser um mestre dos homens. Dá a tua luz para que eu seja livre. Falou-me então novamente o mestre: era após era, vivereis através de sua sabedoria. Sim, quando em Atlântida as ondas do oceano rolam, segurando a luz, embora oculta nas trevas, pronta para vir quando chamares. Vá agora e aprenda mais sabedoria. Cresça através da luz até o todo do infinito. Por muito tempo eu morei no templo do habitante, até que finalmente fui um com a luz. Havia luz na antiga Atlantis. No entanto, a escuridão também estava oculta em tudo. Caiu da luz para a escuridão alguns que haviam subido para as alturas entre os homens. Orgulhosos eles se tornaram por causa de seu conhecimento. Orgulhosos eles eram de seu lugar entre os homens. Mergulharam profundamente no proibido. Abriram a porta que levava para baixo. Procuraram adquirir cada vez mais conhecimento, mas procuraram trazê-lo de baixo. Aquele que desce abaixo deve ter equilíbrio. Caso contrário, ele é preso pela falta de nossa luz. Pelo conhecimento deles, foram abertos caminhos proibidos ao homem. Mas, em seu templo, o que tudo vê, o habitante, jazia em seu aguente, enquanto através da Atlântida sua alma vagava livremente. Viu ele, os Atlantes, por sua mágica, abrindo a porta que traria à Terra uma grande angústia. Rápido fugiu de sua alma então, de volta ao seu corpo. Ele ressuscitou de seu aguante. Ele chamou os três poderosos mensageiros, deu os comandos que despedaçaram o mundo. Nas profundezas da crosta terrestre, até o salões de a mente, desceu rapidamente o habitante, chamado ele então pelo poder que o sétimo senhor exercia. Mudou o equilíbrio da terra, afundou a Atlântida sob as ondas escuras. Quebrou o portão que havia sido aberto, quebrou a porta que levava abaixo. Todas as ilhas foram destruídas, exceto a Unal, e parte da ilha dos filhos do habitante. Preservou-os para serem os professores, luzes no caminho para os que virão depois, luzes para os filhos menores dos homens. Fui chamado diante ele e recebi ordens para tudo o que eu deveria fazer, dizendo: toma tu, ó Tote, toda a tua sabedoria. Pegue todos os seus registros. Pegue toda a sua magia. Vai como professor de homens. Vá em frente preservando os registros até que com o tempo a luz cresça entre os homens. Tu serás luz através dos tempos, escondida, mas encontrada por homens iluminados. Sobre toda a terra, dele o poder, livre para doar ou tirar. Reúna agora os filhos da Atlântida. Pegue-os e fuja para o povo das cavernas rochosas. Voe para a terra dos filhos de Quem. Então, ajuntei os filhos de Atlântida. Na nave espacial, eu trouxe todos os meus registros, trouxe os registros da Atlântida afundada. Reuni todos os meus poderes, inúmeros instrumentos de poderosa magia. Naquele momento, nos levantamos nas asas da manhã. No alto, erguemo-nos acima do templo, deixando para trás os três e o habitante. Nas profundezas dos salões, sob o templo, fechando o caminho para os senhores dos ciclos,
Contudo, sempre para quem tem conhecimento, será aberto o caminho para a mente. Rapidamente fugimos, então, nas asas da manhã. Fugimos para a terra dos filhos de Ken. Lá, pelo meu poder, conquistei e governei. Eu levantei à luz os filhos de Ken. No fundo das rochas, enterrei minha nave espacial, esperando o momento em que o homem pudesse estar livre. Sobre a nave espacial, ergueu-se um marcador em forma de leão, semelhante ao homem. Lá, embaixo da imagem, repousa ainda minha nave espacial, a ser trazida quando a necessidade surgir. Saibam, ó homens, que no futuro invasores virão das profundezas. Então, despertem, vós que tendes sabedoria. Tragam minha nave e conquiste com facilidade. No fundo da imagem está o meu segredo. Pesquise e encontre na pirâmide que construí. Um para o outro é a Keystone. Cada um é o portal que leva à vida. Siga a chave que deixo para trás. Busque e a porta para a vida será sua. Procure na minha pirâmide, no fundo da passagem que termina em um muro. Use a chave dos sete, e para ti o caminho será entregue. Agora, a ti tenho dado a minha sabedoria. Agora, a ti eu tenho dado o meu caminho. Siga o caminho. Resolva meus segredos. Para ti eu mostrei o caminho. Parte 6. A chave da magia. Ouça, ó homem, a sabedoria da magia. Ouça o conhecimento dos poderes esquecidos. Há muito tempo, nos dias do primeiro homem, a guerra começou entre as trevas e a luz. Os homens então, como agora, estavam cheios de trevas e luz. E enquanto em alguns a escuridão dominava, em outros a luz preenchia a alma. Sim, envelheceu nesta guerra a eterna luta entre escuridão e luz, ferozmente travada através dos tempos, usando estranhos poderes ocultos ao homem. Adeptos foram preenchidos com a escuridão, lutando sempre contra a luz, mas há outros que são cheios de brilho que já conquistaram a escuridão da noite. Onde você estiver, todas as idades e planos, certamente conhecerá a batalha com a noite. Há muito tempo, os sóis da manhã descendente encontraram um mundo cheio de noite. Naquele passado, começou a luta, a antiga batalha das trevas e luz. Muitos, na época, estavam cheios de trevas que apenas debilmente chamavam a luz da noite. Alguns eram mestres das trevas, que procuravam preencher todos com a sua escuridão. Procuravam atrair os outros para a sua noite. Eles o suportaram ferozmente, os senhores da retidão. Lutaram ferozmente contra eles na escuridão da noite. Sempre procuraram apertar os grilhões, as correntes que prendem os homens à escuridão da noite. Usaram sempre a magia negra, trazida aos homens, pelo poder das trevas. Magia que envolveu a alma do homem com a escuridão. Unidos como em ordem, irmãos da escuridão, através dos tempos, antagonistas aos filhos dos homens, caminharam sempre secretos e ocultos, encontrados, mas não encontrados pelos filhos dos homens. Para sempre, eles caminharam e trabalharam nas trevas, escondendo-se da luz na escuridão da noite. Silenciosamente e secretamente usam seu poder, escravizando e atando a alma dos homens. Como chegaram se foram, sem serem vistos. O homem, em sua ignorância, os chama de baixo. O escuro é o caminho da viagem dos irmãos da escuridão. O escuro das trevas, não da noite. Viajando pela terra, eles andam através dos sonhos dos homens. Poder que eles ganharam das trevas ao seu redor para chamar outros moradores de fora de seus planos, de maneiras obscuras e invisíveis ao homem. No espaço da mente do homem, os irmãos da escuridão alcançam,
ao redor, fecham o véu de sua noite. Ali, durante toda a vida, a alma habita em escravidão, amarrada pelos grilhões do véu da noite. Poderosos são eles no conhecimento proibido, proibido porque é um com a noite. Ouça e preste atenção à minha advertência. Fique livre da escravidão da noite. Não entregue sua alma aos irmãos da escuridão. Mantenha seu rosto sempre voltado para a luz. Não sabeis, ó homem, que sua tristeza só veio através do véu da noite? Homem, ouça minha advertência. Esforce-se sempre para cima. Vire sua alma para a luz. Os irmãos da escuridão procuram em seus irmãos aqueles que percorreram o caminho da luz, pois eles sabem bem que aqueles que viajaram para o sol em seu caminho da luz têm um poder ainda maior para unir com a escuridão os filhos da luz. Preste atenção, ó homem, àquele que vem a você, mas pese na balança se suas palavras forem de luz. Para muitos, existem aqueles que andam no brilho do escuro e ainda não são filhos da luz. Fácil é seguir o caminho deles. Fácil é seguir o caminho que eles lhe deram. Porém, ó homem, ouça minha advertência. A luz vem somente para quem se esforça. Difícil é o caminho que leva à sabedoria. Difícil é o caminho que leva à luz. Muitos encontrarão as pedras em seu caminho. Muitas são as montanhas para escalar em direção à luz. No entanto, sabeis, ó homem, para quem quer que seja, livre ele estará no caminho da luz. Pois você sabe, ó homem, no fim a luz deve conquistar e as trevas e a noite devem ser banidas da luz. Ouça, ó homem, e ouça esta sabedoria. Assim como as trevas, assim é a luz. Quando a escuridão é banida e todos os véus são rasgados, lá fora deve brilhar da escuridão a luz. Assim como existem entre os homens os irmãos da escuridão, também existem os irmãos da luz. Antagonistas eles dos irmãos da escuridão, procurando libertar homens da noite. Eles têm poderes extremamente potentes. Conhecendo a lei, os planetas obedecem, trabalham sempre em harmonia e ordem, libertando a alma do homem da escravidão da noite. Eles também andam em segredo. Não são conhecidos pelos filhos dos homens. Já combateram os irmãos da escuridão, conquistaram e conquistando tempo sem fim. No entanto, a luz sempre será, no final, mestre, afastando a escuridão da noite. Sim, homem, saiba disso. Sempre ao seu lado andam os filhos da luz. Mestres eles do poder do sol, nunca vistos, embora guardiões dos homens. Aberto a todos é o caminho deles, aberto a quem caminha na luz. Livres são eles da mente escura, livres dos salões, onde a vida reina suprema. Sóis são eles e senhores da manhã, filhos da luz para brilhar entre os homens. Como homem eles são, porém ainda são diferentes. Nunca foram divididos no passado. Um eles foram na unidade eterna, em todo o espaço, desde o início dos tempos. Eles chegaram na unidade com o todo, desde o primeiro espaço, formado e não formado. Deram ao homem segredos que o guardarão e o protegerão de todo mal. Aquele que seguir o caminho do mestre, livre deve estar da escravidão da noite. Ele deve saber ser sem forma e sem corpo, assim como dominar o fantasma do medo. Sabendo, ele deve obter todos os segredos, percorrer o caminho que leva através das trevas, mas sempre antes dele manter a luz de seu objetivo. Obstáculos grandes ele deve encontrar no caminho, ainda assim se manter ligado à luz do sol. Ouça, ó homem, o sol é o símbolo da luz, que brilha no fim do teu caminho. Agora, para ti, dou-lhe os segredos, para encontrar o poder das trevas, encontrar e vencer o medo da noite. Somente sabendo que você pode vencer, somente sabendo que você pode ter luz. Agora, eu te dou o conhecimento, conhecido pelos mestres, o conhecimento que vence todos os medos sombrios. Use isso, a sabedoria que eu te dou. Mestre serás dos irmãos da noite. Quando chegar a ti um sentimento,
Aproximando-te do portão mais escuro, examine o teu coração e descubra se o sentimento que tens veio de dentro. Se você achar as trevas em seus próprios pensamentos, expulse-os de sua mente. Envie através do seu corpo uma onda de vibração, irregular primeiro e regular segundo, repetindo várias vezes até que fique livre. Inicie a onda de força no teu centro cerebral. Dirija-o em ondas da tua cabeça aos teus pés. Mas, se você achar que seu coração não está obscurecido, tenha certeza de que uma força está direcionada a ti. Somente sabendo, você pode vencê-lo. Somente pela sabedoria, você pode esperar ser livre. Conhecimento traz sabedoria, e sabedoria é poder. Obtenha e você terá poder sobre todos. Primeiro, procure um lugar cercado pela escuridão. Coloque um círculo ao seu redor. Fique ereto no meio do círculo. Use esta fórmula e você será livre. Levanta-te as mãos para o espaço escuro acima de ti. Feche os teus olhos e atraia a luz. Invoque o Espírito da Luz, através do espaço-tempo. Usando essas palavras e você será livre. Encha o meu corpo, ó Espírito de vida. Encha meu corpo com Espírito de Luz. Vem da flor que brilha na escuridão. Venha dos salões, onde os sete senhores governam. Nomeie-os pelo nome. 3, 4, 5 e 6, 7, 8 e 9. Por seus nomes, eu os chamo para me ajudar, me libertar e me salvar da escuridão da noite. Montanas, Quertas, Chietal e Goiana, Huertal, Senveta, Ardal. Por seus nomes, eu te imploro, me liberte da escuridão e me encha de luz. Saibam, ó homem, que quando fizerem isso, ficarão livres dos grilhões que o prendem. Repelem a escravidão dos irmãos da noite. Não vês que os nomes têm poder de libertar, por vibração, os grilhões que atam? Use-os à noite para libertar teu irmão, para que ele também saia da noite. Tu, ó homem, és o ajudante de teu irmão, que ele não caia na escravidão da noite. Agora, para ti, dou minha magia. Pegue-a e pense no caminho da luz. Luz para ti, vida para ti. Sol, você pode estar no ciclo acima. Parte 7. Os Sete Senhores. Escute, ó homem, e ouça a minha voz. Abra teu espaço mental e beba da minha sabedoria. Abra a tua alma, ó homem, para o cosmos e deixe-o fluir como um só. A luz é eterna e as trevas são passageiras. Buscai sempre, ó homem, alcançar a luz. Não sabeis vós que na medida em que a luz preencher o teu ser, em breve a escuridão de ti desaparecerá? Abra a tua alma aos irmãos do esplendor. Deixe-os entrar e preencherem-te com a luz. Levanta os teus olhos e procure pela luz no cosmos. Mantenha tua face voltada para essa meta. Somente pela aquisição da luz de toda a sabedoria, tu serás uno com a meta infinita. Buscai sempre a unicidade eterna. Procure sempre pela luz da meta. A luz é infinita e a luz é finita, separada apenas pela escuridão no homem. Busquem rasgar o véu das trevas. Una a luz em um. Preste atenção, ó homem. Ouça minha voz cantando a música da luz e da vida. Em todo o espaço, a luz é predominante, abrangendo tudo e a todos com suas insígnias de fogo flamejante. Buscai sempre através do véu de escuridão, e em algum lugar, vós certamente encontrarás luz, escondida e enterrada, perdida para o conhecimento do homem. Profundamente dentro do finito, o infinito habita, perdida e esquecida, mas existente. Ela flui através de todas as coisas, vivendo em tudo e em todos, está a mente infinita. Em todo o espaço, há apenas uma sabedoria. Através do aparente dividido, está o uno em um. Tudo o que existe saiu da luz, e a luz saiu do todo. Tudo o que é criado é com base na ordem. A lei governa o espaço onde o infinito habita. Produto do equilíbrio, vieram os grandes ciclos, movendo-se em direção à harmonia final do infinito. Não sabeis, ó homem,
que longe no espaço-tempo, o infinito em si mesmo deve passar pela mudança, ouçam e fiquem atentos para a voz da sabedoria. Saibam que tudo está no todo para sempre. Saibam que através do tempo, todos devem buscar desenvolver a sabedoria e encontrar cada vez mais luz sobre o seu caminho. Tu não deves pensar de vez em quando que te afastarás da tua meta, se esquivando dela dia após dia. Há muito tempo atrás, nos salões de Amente, eu, Thoth, estive diante dos senhores dos ciclos do tempo. Eles são poderosos em seus aspectos de poder, poderosos na sua sabedoria revelada. Conduzido pelo habitante, pela primeira vez eu os vi. Mas depois eu fiquei livre de sua presença, livre para entrar em seu conclave à vontade. Eu fiz a viagem para baixo, pelo caminho da escuridão, até o salão onde sempre brilha a luz. Eu aprendi dos mestres, os senhores dos ciclos do tempo, a sabedoria trazida dos ciclos anteriores, conhecimento trazido pelo todo do infinito. Muitas perguntas eu fiz aos senhores dos ciclos. Grande foi a sabedoria que me deram. Agora a ti dou esta sabedoria, atraída pela chama do fogo do infinito. No fundo dos corredores escuros estão as 7 unidades de consciência dos ciclos acima. Eles se manifestaram no ciclo atual como guias e instrutores para os homens, para o conhecimento de todos. 7 são eles, todos com grande poder, falando estas palavras através de mim para os homens. Vez após vez, eu estive perante eles, ouvindo as palavras que não vinham com som. Uma vez me perguntaram: ó homem, tu gostarias de ganhar a sabedoria? Procure-a no coração da chama. Queres tu ganhar o conhecimento do poder? Busca-o no coração da chama. Queres ser uno com o coração da chama? Busque então dentro de si mesmo a tua própria chama em ti escondida. Muitas vezes eles falaram comigo, me ensinando a sabedoria não deste mundo, mostrando-me sempre novos caminhos para o brilho da luz, me ensinando a sabedoria trazida de cima, dando-me o conhecimento da operação, a aprendizagem da lei, a ordem que existe no todo. Novamente, os 7 senhores falaram comigo dizendo: de muito além do espaço-tempo somos nós, então venha, ó homem. Viemos do além do espaço-tempo, sim, do local do final do infinito, quando vós e todos os teus irmãos ainda estavam sem forma. Formados fomos nós pela ordem do todo. Nós não somos como os homens, embora, uma vez nós, também existimos como os homens. Do grande vazio nós fomos gerados, em ordem pela lei. Agora tu, que é formado, na verdade não possui forma, possuindo forma apenas para teus olhos. E, novamente comigo falaram os 7 senhores, dizendo: filho da luz, ó Thoth, és tu, livre para percorrer o caminho radiante da luz, que conduz para cima e para dentro, até que finalmente todos se tornem unificados com o todo. Nós fomos formados após a nossa ordem. 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Sabei que estes são os números de ciclos em que nós descemos ao mundo dos homens, cada um tendo aqui uma força para controlar. No entanto, estamos unidos com a alma do nosso ciclo. Sim, nós também estamos à procura de um objetivo, muito além da concepção do homem. O infinito se estende maior ainda do que o todo. Lá, em uma era em que ainda não é o momento, todos nós nos tornaremos unos com o todo. O tempo e o espaço estão se movendo em círculos. Conheceis o seu direito e vós também deveis ser livres. Sim, livres sereis para percorrer os ciclos, passar os guardiões que habitam o portal. Então, falou comigo um dos 7 senhores, o 9, dizendo: durante eras e eras eu tenho existido, sem provar da vida e sem provar da morte. Saiba, homem, que no futuro distante, a vida e a morte devem se unificar com o todo, cada um tão aperfeiçoado e equilibrado pelo outro que sequer existe na unidade do todo. Para os homens deste ciclo, a força da vida é galopante, mas a vida em seu crescimento torna-se uma com todos eles.
Aqui, eu me manifesto neste seu ciclo, mas também ainda estou lá no seu tempo futuro. No entanto, para mim, não existe o tempo. No meu mundo, o tempo não existe. Ele é sem forma para nós também. Nós não temos a vida, mas ainda assim existimos. Mais completos, maiores e mais livres do que os homens. O homem é uma chama acorrentada a uma montanha, mas nós, no nosso ciclo, devemos ser sempre livres. Não sabeis vós, ó homem, que quando vós tiveres progredido no caminho da ascensão para a luz, em que o ciclo se alongar para cima, a própria vida vai passar à escuridão e só a essência da alma permanecerá? Então falou comigo o Senhor do Oito, dizendo: tudo o que sabeis é pequena parte de muito pouco. Tu sequer ainda tens tocado naquilo que é importante e grandioso. Longe no espaço onde a luz reina suprema, eu surgi para a luz. Gerado eu fui também, mas não como vós sois criados. Um corpo de luz foi a minha forma amorfa gerada. Eu não conheço a vida e não sei o que é a morte. E ainda assim sou mestre de tudo o que existe. Buscai encontrar o caminho através das barreiras. Percorrer o caminho que conduz à luz. Falou de novo comigo o Senhor do Nove, dizendo: buscai encontrar o caminho para o além. Não é impossível o crescimento para uma consciência superior, pois, quando dois tornam-se um, o uno tornou-se o todo. Saiba que a barreira foi levantada e vós sereis libertados do caminho da escuridão. Tu crescerás do mundo da forma para o sem forma. Então tu estarás livre do caminho das trevas. Assim, através dos séculos, eu os ouvi, aprendendo o caminho para o todo. Agora, eu elevo os meus pensamentos para a origem de todas as coisas. Preste atenção e ouça quando for chamado. Ó luz, onipresente, um por todos e todos por um, que venhas a mim através do canal. Que a luz entre para que eu possa ser livre. Faça-me uno com o todo do Espírito, brilhando a partir da escuridão da noite. Deixe-me ser livre de todos os níveis de espaço-tempo, livre do véu das trevas e da noite. Eu, uma criança de luz, comando que eu seja livre da escuridão. Sem forma eu sou para a luz do Espírito, sem forma, porém brilhando com a luz. Sei que os laços de escuridão devem se quebrar e cair perante a luz. Agora eu vos dou essa sabedoria. Livres podeis ser, ó homens, para viver na luz e na radiância. Não vire tua face da luz. A tua alma habita em reinos radiantes de luz. Todos vós sois filhos da luz. Concentre os teus pensamentos para dentro de ti mesmo e não procures nada fora. Encontre tu a luz da tua alma dentro de si. Sabemos que és mestre. Tudo o mais é trazido do centro interno. Que tu cresças para os reinos radiantes de luz. Mantenha teu pensamento firme sobre a luz. Saibas que és uno com o cosmos, uma chama e um filho da luz. Agora, devo te dar um aviso. Não deixe que o teu pensamento se afaste da meta. Saiba que a radiância da luz flui através do teu corpo. Não se entregue aos irmãos da Irmandade das Trevas, mas mantenha os teus olhos levantados para cima e a tua alma em sintonia com a luz. Tome esta sabedoria e a obedeça. Escutai a minha voz e a obedeça. Siga o caminho para a radiância e tu deverás ser uno com o caminho da luz. Parte 8. A Chave dos Mistérios. Para ti, ó homem, tenho dado o meu conhecimento. A ti tenho dado a minha luz. Agora me escute e recebas a minha sabedoria trazida de planos mais elevados e além. Eu não sou mais como os homens, pois livre eu me tornei para acessar outros planos e dimensões. Em cada um desses novos níveis, eu assumi um novo corpo. Em cada um deles, eu mudei a minha forma. Agora eu sei que o sem forma é tudo o que existe no mundo das aparências. Grande é a sabedoria dos sete. Poderosos são eles, vindos de muito longe. Eles manifestaram tudo através de seu poder, que é preenchido pelo poder do além. Ouça estas palavras de sabedoria. Ouça-as e tome-as como tuas. Encontre nelas a sem forma. O mistério está escondido no conhecimento.
conhecereis a verdade e havereis de desvendá-lo. Encontre a sabedoria profundamente enterrada e seja um mestre das trevas e da luz. Profundos são os mistérios em torno dentro de ti. Escondidos estão os velhos segredos. Procure pelas chaves na minha sabedoria. Certamente vós ireis encontrar o caminho. A porta de entrada para esse poder é secreta, mas aquele que atinge a meta a receberá. Olhe para a luz, ó meu irmão. Abra e recebereis. Bata e abrir-se-lhe-á. Procure e encontrareis. Se apresse pelo vale da escuridão. Supere o habitante da noite. Mantenha sempre os teus olhos fixos buscando pela luz. E finalmente tu serás uno com a luz. O homem está em processo de mudança para formas que não são deste mundo. Cresce ele desde o plano do sem forma, um plano que está um ciclo acima. Sabeis vós que deveis tornar-se disforme antes de estar com a luz. Ouça, homem, a minha voz, indicando o caminho para a luz, mostrando o caminho de realização quando sereis uno com a luz. Pesquisai vós os mistérios do coração da Terra. Saiba da lei que existe, segurando as órbitas das estrelas e planetas em seu caminho pela força da névoa primordial. Buscai a chama da vida da Terra. Banhe-se na radiância de sua chama. Siga o caminho de três pontas, até que tu também brilhe como uma chama. Fales tu com palavras, sem usar a voz, para aqueles que habitam abaixo. Entre no templo da luz azul e banhe-se no fogo da vida. Saiba, homem, que és complexo, és um ser da terra e do fogo, que a tua chama brilhe intensamente, que tu sejas apenas o fogo. A sabedoria está escondida na escuridão. Quando tu fores iluminado pela chama da tua própria alma, tu encontrarás a sabedoria e serás um novo ser, um nascido da luz. Tu serás um sol da luz sem forma. Busquem cada vez mais pela sabedoria. Procure no coração da chama. Saiba que através do teu próprio esforço, a luz iluminará o teu cérebro e alma. Agora que tenho falado com sabedoria, ouça a minha voz e obedeça. Rasgue os véus da escuridão. Acenda a tua luz e ilumine o teu próprio caminho. Eu falo da antiga Atlântida. Falo dos dias do reino das sombras. Falo da vinda dos filhos das sombras. Para fora do grande abismo eles foram chamados, pela sabedoria dos homens da terra, chamados com o propósito de ganharem um grande poder. Longe no passado, antes de Atlântida existir, haviam lá homens que mergulharam na escuridão usando magia negra, clamando pelos seres da escuridão do grande abismo abaixo de nós. Eles se apresentaram, atendendo ao chamado, e vieram para este ciclo. Eles eram sem forma e de outra vibração, existentes, porém desaparecidos pelos homens, as crianças da Terra. Somente através do sangue eles poderiam criar seres. Apenas através do homem eles poderiam viver na Terra. Em épocas passadas, eles foram conquistados pelos mestres, impulsionados para baixo, para o lugar de onde vieram. Mas alguns que permaneceram ficaram escondidos em espaços e planos desconhecidos para o homem. Eles viveram em Atlântida como sombras, mas às vezes eles apareceram entre os homens. Sim, quando o sangue foi oferecido, eles vieram para habitar entre os homens. Ocupando a aparência e a forma de homem, eles estão entre nós. Mas apenas na aparência eles são como os homens. Com cabeça de serpente, eles são vistos quando o glamour é levantado. Mas eles ainda se parecem como homens entre os homens. Rastejando, eles penetram nos conselhos, tomando a aparência que são semelhante aos homens, matando e eliminando com suas artes mágicas os chefes dos reinos e os governantes, assumindo seus corpos e governando e escravizando no seu lugar. Só pela magia eles poderiam ser descobertos. Somente por meio do som poderia ser vista sua verdadeira aparência. Desde o reino das sombras, eles surgiram e vieram para destruir o homem e governar em seu lugar. Mas, sabei, os mestres eram poderosos com a magia, capazes de levantar o véu da face da serpente para expô-las, capazes de mandá-los de volta para o seu lugar nas trevas. Os mestres vieram até os homens e lhes ensinaram o segredo, a palavra que só o homem pode pronunciar,
Em seguida, e rapidamente, eles levantaram o véu da serpente e os lançaram para o mundo dos homens, aqui na Terra. No entanto, cuidado! A serpente ainda vive em um lugar que é aberto às vezes para o nosso mundo. Sem serem vistos, eles ainda andam entre vós, homem, em locais onde os ritos foram decretados. Novamente, na medida em que o tempo flui para a frente, eles devem assumir a aparência de vós, homens. Que eles possam ser chamados pelo Mestre, aquele que conhece o branco e o preto. Mas apenas o Mestre da Fraternidade Branca pode controlá-los e imobilizá-los enquanto eles estão na carne como homens. Não busque pelo Reino das Sombras, pois o mal certamente irá te aparecer. Porque apenas um Mestre da Luz pode conquistar as sombras do medo. Não sabeis vós, ó meus irmãos, que o medo é um obstáculo muito grande para a evolução? Sejais mestres de tudo na luz. A sombra vai desaparecer em breve. Ouça e cuide da minha sabedoria. A voz da luz é clara. Não procure pelo vale das sombras e da morte, que então a luz vai aparecer. Ouça, ó homens, a profundidade da minha sabedoria. Eu falo do conhecimento e das sabedorias escondidas ao homem. Longe eu estive em minha viagem através do espaço-tempo. Até ao fim do espaço deste ciclo eu fui. Sim, eu vislumbrei os guardiões da barreira, que estavam preparados e esperando por aqueles que iriam até os seus limites chegarem. Nesse espaço, onde não existe tempo, eu senti a presença dos guardiões dos ciclos. Eles se movem apenas através dos ângulos. Livres, eles não estão das dimensões curvas. Estranhos e terríveis são os guardiões da barreira. Eles seguem a consciência dos limites do espaço. Não pense em escapar entrando no seu corpo. Eles são rápidos em seguir as almas através dos ângulos. Apenas o círculo vai dar proteção a vós. Salvá-los das garras dos habitantes dos ângulos. Certa vez, em um tempo há muito no passado, aproximei-me da grande barreira e vi nas margens onde não existe tempo as formas disformes dos guardiões da barreira. Sim, me escondendo em meio além do tempo, eu os encontrei. E eles, me farejando de longe, levantaram a si mesmos e deram um grito de como de um sino que podia ser ouvido de ciclo para ciclo e que se espalhou através do espaço em direção à minha alma. Eu, então, fugi rápido antes deles me encontrarem, de volta do impensável final do tempo. Mas eles sempre me perseguiram, movendo-se em ângulos estranhos não conhecidos pelo homem. Assim, às margens cinzentas do fim do espaço-tempo, eu descobri que os guardiões da barreira arrebatam a alma dos que tentam alcançar o além. Eu fugi me utilizando de círculos para voltar para o meu corpo. Eu fugi, rápido, pois eles me perseguiram. Sim, atrás de mim, os devoradores de alma me perseguiram, buscando através de seus ângulos para devorar a minha alma. Sim, saibam, ó homens, que as almas que se atreverem a alcançar a barreira podem ser mantidas em cativeiro pelos guardiões do além do tempo, presas até que este ciclo esteja completado e deixadas para trás quando a consciência permitir. Eu entrei em meu corpo, criando círculos que não possuem ângulos, criados da forma que a partir de minha aparência foram formados. Coloquei o meu corpo dentro de um círculo e me liberei dos guardiões, os perseguidores nos ciclos de tempo. Mas, mesmo assim, quando eu estiver livre de meu corpo, com cautela devo me mover, não através dos ângulos, pois a minha alma poderá ser aprisionada. Não sabeis vós que os guardiões da barreira se movem apenas através de ângulos e nunca através de curvas de espaço? Apenas se movendo através de curvas de espaço-tempo, podereis escapar deles, porque em ângulos eles vão te perseguir. Ó homem, acate o meu alerta. Procure não quebrar os portais para o além. Poucos são os que conseguiram atravessar a barreira e ir à luz maior que brilha mais além. Pois sabeis que os habitantes da barreira sempre buscam essas almas se mantendo em sua perseguição. Ouça, homem, e acate ao meu alerta. Buscai não se mover em ângulos, mas sim pelas curvas. E se, enquanto estiver livre de teu corpo, ouvires o som como um uivo de um cão, mas soando como um sino através do teu ser, fuja de volta para o teu corpo através dos círculos. Não penetre mais no meio da névoa. Quando vós voltares para a forma em que tens habitado, usais a cruz e o círculo combinados. Abre a tua boca e use a tua voz. Pronuncie a palavra e serás livre.
Somente àqueles que de luz estiver preenchido pode esperar passar pelos guardiões do caminho. E, em seguida, ele então deve se mover através de curvas e ângulos estranhos que são enviados na direção que o homem não conhece. Ouça, homem, e preste muita atenção ao meu aviso. Não tente passar pelos guardiões no caminho. Em vez disso, tente ampliar a tua própria luz e fique pronto e com conhecimento para passar no caminho. A luz é teu fim último. Ó, meu irmão, procure e encontrarás sempre pela luz no teu caminho. Parte 9. A chave da liberdade do espaço. Ouça, ó homem. Sim, ouça a minha voz, ensinando sobre a sabedoria da luz neste ciclo. Sim, ensinando como banir a escuridão, ensinando como trazer luz na tua vida. Buscai, ó homem, encontrar o grande caminho que conduz à vida eterna, como um sol. Te mantenhas distante do véu da escuridão. Procures tornar-se uma luz para iluminar o mundo. Faça a si mesmo um recipiente para a luz, um foco para o sol deste espaço. Levantes tu os teus olhos para a luz. Fales com as palavras do habitante, o canto que atrai para baixo a luz. Cantes tu a canção da liberdade, que tu cantes a música da tua alma. Criará alta vibração que fará de ti unificado com o todo. Misture tudo de ti mesmo com o cosmos. Cresça unificado com a luz. Sejas tu um canal que traz a ordem, um caminho aberto para a lei atuar no mundo. Buscai, ó homem, encontrar o grande caminho que conduz à vida eterna. Tua luz, ó homem, é a grande luz, brilhando através das sombras da carne. Livres deve tu subir a partir da escuridão da matéria. Perante tu está a unificação com a luz. As sombras das trevas te cercam. A vida te enche com seu fluxo sagrado. Mas saiba, ó homem, tu deves erguer-te da matéria, das trevas e deixar teu corpo ir. Agora, deves acessar os outros planos que te cercam e verás que somos unos contigo. Olhe ao redor de ti, ó homem. Veja tua luz refletida. Sim, mesmo na escuridão em torno de ti, tua luz se derrama através do véu. Procure por sabedoria sempre. Não seja atraído pelas necessidades do teu corpo. Mantenha-te no caminho das ondas de luz. Abandone o caminho escuro das trevas. Saiba que a sabedoria é duradoura. Ela existe desde que a alma do todo começou, criando a harmonia pela lei que existe no caminho. Ouça, homem, os ensinamentos da sabedoria. Escute a voz que fala do tempo passado. Sim, eu te darei do conhecimento esquecido. Falarei da sabedoria escondida desde tempos há muito passados, perdidos no meio da escuridão em torno de mim. Sabeis, ó homem, vós sois o final de todas as coisas. Só o conhecimento deste fato é o que foi esquecido, perdido quando o homem foi lançado no cativeiro da matéria, amarrado e acorrentado pelas cadeias da escuridão das trevas. Há muito tempo atrás, eu abandonei a necessidade de ter um corpo. Livre, eu vaguei através da vastidão do éter. Circundei os ângulos que aprisionam um homem em seu cativeiro. Não sabeis vós, ó homem, vós sois somente um espírito. O corpo não é nada, a alma é tudo. Não deixe o teu corpo ser uma prisão. Liberte-se da escuridão e viaje na luz. Liberte-se do teu corpo, ó homem, e seja livre, verdadeiramente uma luz que é una com a luz. Quando estiveres livre dos grilhões da escuridão das trevas para viajar pelo espaço como um sol de luz, então sabereis que o espaço não é sem limites, mas que é realmente limitado por ângulos e curvas. Não sabeis vós, ó homens, que tudo o que existe é apenas um aspecto de coisas maiores que ainda estão por vir? A matéria é fluida e flui como um rio, constantemente mudando de uma coisa para outra. Todo o conhecimento, através dos séculos e eras, sempre existiu, nunca foi alterado. Embora fosse enterrado profundamente na escuridão, nunca foi perdido, embora fosse esquecido pelo homem. Saiba que pelo espaço que habitas, existem outros tão grandes quanto a vossa presença, entrelaçados através do coração da matéria, ainda que separados cada um em seu próprio espaço. Uma vez, em um tempo há muito esquecido, eu, Thoth,
abri a porta e penetrei através de outros espaços e aprendi os segredos ocultos neles. Profundamente na essência da matéria existem muitos mistérios ocultos. 9 são as dimensões interligadas, e 9 são os ciclos de espaço. 9 são as difusões de consciência, e 9 são os mundos dentro de mundos. Sim, 9 são os senhores dos ciclos, que vêm de cima e de baixo. O espaço é preenchido com o oculto, e o espaço é dividido pelo tempo. Buscai a chave para o espaço-tempo, e havereis de abrir o portão. Sabei que ao longo do espaço-tempo, a consciência certamente existe. Apesar de nosso conhecimento estar oculto, ainda assim ele sempre existe. A chave para acessar os mundos dentro de ti são encontrados somente dentro de ti mesmo, pois o homem é a porta de entrada do mistério e é a chave que o unifica com o Uno. Buscai dentro do círculo. Use a palavra que eu darei. Abra a porta de acesso para dentro de ti mesmo e, certamente, tu também viverás. Homens, pensais que vós estáis vivos, mas saibam que há uma vida dentro da morte. Porque assim como é tão certo como estás vinculado ao teu corpo, para você não existe vida. Somente a alma é livre do espaço-tempo. Ela que possui a vida que é realmente uma vida. Tudo o mais é apenas uma servidão, um grilhão do qual se deve ser livre. Não penses tu que o homem é nascido da terra, embora ele nasça seu corpo da terra que a ele pertence. O homem é o espírito de luz nascido, mas, sem saber isso, ele nunca poderá ser livre. A escuridão envolve o nascido da luz. As trevas aprisionam a alma. Só quem está buscando pode ter a esperança de ser livre. As sombras em torno de ti estão caindo. A escuridão preenche todo o espaço. Brilhe, ó alma, a luz do homem. Preencha tu a escuridão do espaço ao teu redor. Todos vós sois filhos da grande luz. Lembrem-se disso e sereis livres. Não fiqueis imersos nas sombras. Desabroche e brilhe intensamente diante da escuridão da noite. Que a tua alma seja luz, ó nascido do sol, preenchido de glória da luz, livre dos grilhões das trevas, uma alma que é una com a luz. Tu és a chave para toda a sabedoria. Dentro de ti está todo o tempo e espaço. Não vivas em servidão à escuridão. Que tu sejas livre, uma luz brilhando na escuridão da noite. Grande luz que preenche todo o cosmos, derrame-se totalmente sobre o homem. Faça do seu corpo uma tocha de luz que nunca se apaga entre os homens. Muito tempo no passado, eu busquei pela sabedoria, por conhecimento desconhecido pelo homem. Distante no passado, eu perambulei, para o espaço de tempo em que houve o começo de tudo, procurando pelo conhecimento que eu já sabia, para adicionar a sabedoria que eu conhecia. No entanto, apenas encontrei que o futuro detém a chave para a sabedoria que eu procurei. Para baixo, para os salões de a mente, eu viajei, buscando maior conhecimento, pedindo aos senhores dos ciclos para que me encaminhassem para a sabedoria que eu procurava. Questionei os senhores com esta pergunta: onde está a fonte do todo? Respondeu, em sons que eram poderosos, a voz do Senhor dos 9. Liberte a tua alma do teu corpo e venha comigo para a luz. Imediatamente abandonei o meu corpo. Eu era uma chama brilhando na escuridão. Então, eu fiquei perante o Senhor dos ciclos, banhado no fogo da vida. Em seguida, eu fui apreendido por uma força, grande e poderosa além do conhecimento do homem. Fui então projetado para o vasto abismo através de espaços desconhecidos para o homem. Eu vi a moldagem da ordem do caos e dos ângulos da noite. Eu vi a luz surgir da ordem e ouvi a voz da luz. Eu vi a chama do abismo criando e lançando adiante a ordem e a luz. Vi a ordem surgir a partir do caos. Eu vi a luz criando e dando origem à vida. Então, eu ouvi uma voz. Ouça e entenda. A chave é a fonte de todas as coisas, contendo todas as coisas na sua potencialidade. A ordem que enviou a luz é a palavra, e desta palavra a vida surge, e tudo e todos vêm à existência. E mais uma vez falou a voz dizendo: a vida em ti é a palavra. Encontre tu a vida dentro de ti mesmo
e terás poderes para o uso da palavra. Por um longo tempo, eu assisti à luz da chama, se derramando desde a essência do fogo, percebendo que a vida nada mais é que a ordem, e que o homem é uno com o fogo. Eu voltei para o meu corpo, novamente me encontrei com os senhores dos ciclos, os nove, e novamente ouvi sua voz vibrar com os poderes que eles falaram. Sabei, ó Thoth, que a vida não é nada senão a palavra do fogo. A vida que buscais está diante de ti. É a palavra que age no mundo como um incêndio. Buscai o caminho para a palavra e os poderes certamente serão teus. Em seguida, eu perguntei ao Nove. Ó Senhor, mostra-me o caminho. Me indique o caminho para a sabedoria. Mostre-me o caminho para obter a palavra. Ele então respondeu-me, o Senhor dos Nove. Através da ordem, havereis de encontrar o caminho. Tu vistes que a palavra surge do caos? Tu não vistes que a luz veio do fogo? Procure na tua vida pela ordem. Equilibre e ordene a tua vida. Termine com todo o caos das emoções e terás um propósito na vida. A ordem emerge do caos e te trará a palavra vinda diretamente da fonte, junto com o poder dos ciclos, e fará da tua alma uma força que o livre-arbítrio estenderá através dos tempos, como um sol perfeito oriundo da fonte. Eu ouvi a voz e as palavras foram profundamente em meu coração. Sempre tenho buscado pela ordem que poderia se basear na palavra. Saiba que aquele que alcançar deverá sempre estar em ordem, a fim de poder usar a palavra. Escutai essas palavras, ó homem. As considere como parte essencial da tua vida e as deixe assim. Buscai conquistar esta ordem e uno com a palavra tu serás. Faça todo o teu esforço possível para ganhar luz na sua vida. Procure ser uno com a luz do sol. Procure ser apenas luz. Mantenha firme o teu pensamento da unicidade da luz com o corpo do homem. Saiba que tudo está em ordem no caos nascido da luz. Parte 10. A chave do tempo. Ouvi vós, ó homens, aceitais a minha sabedoria. Saibam dos profundos mistérios ocultos no espaço. Saibam sobre o pensamento que cresceu no abismo, trazendo a ordem e a harmonia ao espaço. Não sabeis vós, ó homens, que tudo que existe vem à existência só por causa da lei? Conhecereis a lei e sereis livres. Nunca se comprometam com os grilhões das trevas. Distante, através de espaços estranhos, eu vaguei na profundidade do abismo do tempo, aprendendo mistérios cada vez mais estranhos. Até que no final tudo me foi revelado. Não sabeis vós que o mistério é somente um mistério quando o seu conhecimento é desconhecido para o homem? Quando vós tiveres sondado o coração de todo o mistério, o conhecimento e a sabedoria certamente serão teus. Buscai e aprendereis que o tempo é o segredo pelo qual podereis estar livre deste espaço. Por muito tempo eu, Thoth, procurei pela sabedoria, sim, e devemos procurá-la até o final da eternidade, para saber que antes de recuarmos, devemos nos deslocar para a meta que pretendemos atingir. Mesmo os senhores dos ciclos sabem que ainda não atingiram a meta final. Mesmo com toda a sua sabedoria, eles sabem que a verdade sempre está em expansão. Certa vez, em um tempo há muito passado, eu falei com um habitante. Perguntei-lhe sobre o mistério do tempo e do espaço. Fiz a pergunta que surgiu desde o âmago do meu ser, dizendo: Ó mestre, o que é o tempo? Então, o mestre falou comigo: Não sabeis tu, ó Thoth, no início havia somente o vazio, o vácuo e mais nada, atemporal, sem espaço, no princípio nada havia. E no vazio, do nada veio um pensamento, intencional, onipenetrante, e ele preencheu o vazio. Não existia matéria, apenas uma única força, um movimento, um vórtice, ou vibração do pensamento intencional que preencheu o vazio. E eu questionei o mestre perguntando, esse pensamento é eterno? E me respondeu o habitante dizendo, no início havia o pensamento eterno, e para o pensamento ser eterno, o tempo deve existir. Assim, no pensamento onipenetrante, cresceu a lei do tempo. Sim, o tempo existe ocupando todo o espaço, flutuando em um movimento suave, rítmico, que está eternamente em um estado de fixação. O tempo não muda, mas todas as coisas mudam com o tempo, pois o tempo é a força que mantém os eventos separados, cada um em seu próprio e adequado lugar.
O tempo não está em movimento, mas vós se moveis através do tempo, como a sua consciência move-se a partir de um evento para o outro. Sim, pois o tempo ainda existe, apesar de tudo, como uma eterna, única existência. Saibas que, mesmo no momento em que sois separado, ainda assim estamos unidos ao Uno, em todos os momentos existentes. Cessou então a voz do habitante, e eu parti para refletir sobre o tempo, pois sabia eu que, nas suas palavras havia sabedoria e uma maneira de explorar os mistérios do tempo. Frequentemente eu refleti sobre as palavras ditas pelo habitante. Então, eu procurei resolver o mistério do tempo. Descobri que o tempo se move através de ângulos estranhos. No entanto, apenas através dos círculos eu poderia esperar alcançar a chave que me daria acesso à compreensão do espaço-tempo. Eu então descobri que só se movendo para cima e mais uma vez, movendo-me para a ala direita, eu poderia ficar livre do tempo do movimento. Eu saí para fora de meu corpo, me transferi para dentro dos movimentos que me alteram com o tempo. Estranhas as visões que tive e que eu vi em minha imagem. Muitos dos mistérios se abriram para que eu os visse. Sim, eu vi o início do homem. Aprendi com o passado de que nada é realmente novo. Buscai, ó homem, por aprender o caminho que conduz através dos espaços que são formados adiante no tempo. Não te esqueças, ó homem. Com todas as tuas forças, buscai pela luz, que é o objetivo que haveis procurar alcançar com todas as tuas forças. Procure pela luz em teu caminho, e nunca mais para ti a meta permanecerá obscura. Não deixe o teu coração se voltar para as trevas. Que a luz da tua alma brilhe e seja um sol no caminho. Sabei que o brilho eterno, sim, deve sempre encontrar a tua alma abrigada na luz. Nunca agrilhoada, não vinculada às trevas, à matéria, que ela resplandeça como um sol da luz. Sim, saiba que, embora escondida profundamente na escuridão, a tua alma é uma centelha, uma luz da chama da verdade. Seja uno com a maior de todas as luzes. Encontre na fonte o fim da tua meta. A luz é vida, pois sem a grande luz nada pode existir. Não sabeis vós que em toda a matéria criada, no coração de tudo, a luz sempre existe? Sim, apesar de mergulhado na escuridão, a luz inerente sempre existiu. Uma vez eu estava nos salões de Amente e ouvi a voz dos senhores do Amente, dizendo em alto som que ecoou pelo silêncio, palavras de poder, poderosas e potentes. Eles cantaram a canção dos ciclos, as palavras que abrem o caminho para o além. Sim, eu vi o grande caminho aberto e por um instante tive um vislumbre do além. Eu vi os movimentos dos ciclos, tão vasto quanto o infinito pensamento da fonte poderia transmitir. Eu soube, então, que mesmo o infinito está se dirigindo para algum fim impensável. Eu vi que o cosmos é completamente organizado e parte de um movimento que se estende para todo o espaço, uma parte de uma ordem que segue outra ordem, constantemente se movendo em harmonia pelo espaço. Eu vi a roda dos ciclos como grandes círculos nos infinitos céus. Eu sabia, então, que tudo o que terá de vir a ser está crescendo para satisfazer ainda outro ser num agrupamento distante do espaço e do tempo infinitos. Eu soube então que as palavras são poder para acessar os níveis de consciência que estão escondidos do homem comum. Sim, isso mesmo. No poder do verbo se esconde a chave que abrirá os céus acima e os infernos abaixo. Sim, agora homem, escute essa palavra que eu deixo contigo. Use-a e achareis o poder em seu som. Dizei a palavra, Zin Uru, e encontrareis poder. Todavia, vós deveis entender que o homem é da luz e a luz é do homem. Escuteis vós, ó homens, e aprendam um mistério estranho de que tudo está no sol. Não sabeis vós, ó homens, de que todo o espaço é preenchido por mundos dentro de mundos? Sim, um dentro do outro, ainda que separados pela lei. Uma vez em minha busca pela sabedoria profundamente enterrada, eu abri a porta que impede os homens comuns de acessar os outros mundos. Eu profundamente clamei pelos outros planos da existência, por aquela que era mais justa do que as filhas dos homens. Sim, eu clamei por ela fora dos espaços, para que ela brilhasse como uma luz no mundo dos homens. Eu usei o tambor da serpente. Eu vesti o manto cor de púrpura e de ouro. Eu coloquei em minha cabeça a coroa de prata.
Em torno de mim, o círculo de cinábrio brilhou. Eu, levantando os braços, gritei a invocação que abre o caminho para os planos mais além. Chamei pelos senhores dos sinais em suas casas. Senhores dos dois horizontes, observadores dos portões triplos. Ficai um à direita e outro à esquerda, na medida em que a estrela sobe ao seu trono e governe sobre o seu signo. Sim, tu, ó príncipe escuro de Arulu, abra os portões sombrios. Acesso da terra escondida e libere quem vos mantém prisioneiros. Ouvi, ouvi, ouvi. Senhores das trevas e os brilhantes, e por seus nomes secretos, nomes que eu conheço e posso invocar. Sim, me escutem e obedeçam à minha vontade e comando. Eu, então, acendi meu círculo em chamas e clamei por ela, em espaços e planos além do além. Filha da luz, retorne de Arulu. Por 7 vezes e 7 vezes passei através do fogo. Alimentos sólidos não comi, água eu não tomei. Eu chamo-te desde Arulu, dos reinos de Ekerchegal. Eu chamo-te, ó Senhora da Luz. Em seguida, levantou-se diante de mim figuras escuras e sombrias. Sim, as figuras dos senhores do Arulu. Eles partiram e então surgiu a Senhora da Luz. Livre estava ela, a partir de agora, dos senhores das trevas. Livre para viver na luz do sol que ilumina a terra. Livre para viver como uma filha da luz. Escutem, ó meus filhos. Mágico é o conhecimento, e só ele é a lei. Não tenhais medo do poder dentro de ti. Por isso, segue a lei como as estrelas no céu irradiam luz. Sabei que, sem conhecimento, a sabedoria é apenas magia e não é a lei. Mas sabeis vós que, apenas pelo seu conhecimento, poderás te aproximar para mais perto de um lugar ao sol. Escutais, meus filhos, sigam os meus ensinamentos. Sede sempre um buscador da luz. Brilhem no mundo dos homens ao redor de vós. Sejam uma luz no caminho que deve brilhar entre os homens. Sigam-me e aprendam de minha magia. Saibam que toda a força é tua, se tu quiseres. Não tema o caminho que te leva ao conhecimento, mas sim, afasta-te da estrada escura das trevas. A luz é tua, ó homem. Para ser tomada, arranque os grilhões das trevas e serás livre. Não sabeis vós que a alma está vivendo em cativeiro agrilhoada por medos que a mantém prisioneira? Abra teus olhos e veja o grande sol central. Não tenhais medo, pois tudo é teu, tua herança. O medo é o senhor das trevas, Arulu, que nunca enfrentou o medo nas trevas. Sim, eu sei que o medo tem existência própria criada por aqueles que estão vinculados pelos seus medos. Livrem-se das suas amarras, ó filhos, e andem na luz do glorioso dia. Libertem-se das trevas da noite. Nunca mais gerem pensamentos para a escuridão, e certamente sereis unos com a luz. O homem é apenas aquilo no que ele crê, um irmão da escuridão ou uma criança da luz. Vamos embora para a luz, meus filhos. Andem na liderança do caminho que conduz para a luz do sol. Ouçam, pois, e escutem essa sabedoria. Usem a palavra que tenho dado a vós. Usem-na e tenham certeza de que encontrarão poder, sabedoria e luz para andar no caminho. Busca em ti mesmo e encontrarás a chave que te dei, e para sempre serás um filho da luz. Parte 11. A chave para o acima e o abaixo. Ouvi e escutai, ó vós, os filhos de quem? As palavras que lhes dou e que devem elevá-los para a luz. Vós bem sabeis, ó homens, que eu conheci os seus pais. Sim, os vossos pais em um momento há muito perdido no tempo. Imortal já sou através de todas as eras, vivendo entre vós desde quando seu reconhecimento se iniciou, liderando-vos para cima, conduzindo-os para a luz da grande alma que pelos meus esforços alcancei, resgatando-vos para fora da escuridão das trevas da noite. Não sabeis vós, ó povo, entre os quais eu ando, que eu, Tote, tenho todo o conhecimento e toda a sabedoria conhecida pelos homens desde os tempos antigos. Eu tenho sido o guardião dos segredos da grande raça, possuidor da chave que leva à vida. Eu fui trazido até vocês,
ó meus filhos, até mesmo da escuridão, desde os dias mais antigos. Ouvi vós, agora, as palavras de minha sabedoria. Ouvi vós, agora, a mensagem que vos trago. Ouvi agora as palavras que eu vos dou, e havereis de serem erguidos a partir da escuridão do pó para a glória da luz. Longe, em um tempo passado, quando pela primeira vez eu vim a vós, eu vos encontrei habitando ainda em cavernas nas rochas. Eu os elevei pelo meu poder e sabedoria até que brilhassem como homens entre os homens. Sim, encontrei-os ignorante e sem qualquer conhecimento. Apenas um pouco acima dos animais, vós estáveis vivendo. Eu espalhei a centelha da vossa consciência até que finalmente todos se inflamaram e se tornaram como os homens. Agora devo falar-vos sobre o conhecimento antigo, além do pensamento da tua raça. Sabeis que nós, da grande raça de Atlântida, tínhamos e temos o conhecimento que é maior do que o do homem. Sabedoria nós adquirimos com as raças que vieram das estrelas, uma sabedoria e conhecimento muito além daquela do homem. Até nós desceram os mestres da sabedoria, muito mais evoluídos e avançados do que nós, como eu sou para vós todos. Ouvis agora, enquanto eu vos dou o da sabedoria. Usem-na e todos serão livres. Sabei, todos vós, que na pirâmide que eu edifiquei estão as chaves que devem mostrar-vos o caminho para a vida além da vida. Desenhe uma linha da grande imagem que eu edifiquei, até o ápice da pirâmide, que foi construída como um portal. Desenhe outra linha oposta, no mesmo ângulo e direção. Cavem e vós encontrareis o que eu escondi. Ali, vós encontrareis a entrada subterrânea para os segredos escondidos no tempo antes de que vós fosseis homens. Agora, eu falarei sobre o mistério da passagem dos ciclos que se movem em movimentos que são estranhos ao que é finito, pois o infinito está além do conhecimento do homem. Sabei que existem 9 ciclos, sim, 9 ciclos acima e 14 ciclos abaixo, movendo-se em harmonia com o lugar de reunião que existe no futuro do tempo. Sabeis vós que os senhores dos ciclos são unidades de consciência enviadas dos outros ciclos superiores para unificar tudo com o todo. Eles são a mais elevada consciência de todos os ciclos, trabalhando em harmonia com a lei. Eles sabem que com o tempo tudo será aperfeiçoado, quando então não haverá mais nada acima e mais nada abaixo. Somente existirá o Uno em uma perfeita infinitude, uma harmonia de todos na unidade do todo. Enterrado profundo desde a superfície da Terra, nos salões de Amente, se sentam os 7 senhores dos ciclos. Sim, e outro, o senhor do abaixo. No entanto, saibam que no infinito não existe nem acima nem abaixo, mas é sempre existente e sempre será a unidade de tudo, quando tudo estiver concluído. Muitas vezes eu compareci perante aos senhores do todo. Frequentemente, eu bebi na fonte da sua sabedoria e preenchi tanto o meu corpo, assim como a minha alma, com a sua radiante luz. Eles falaram comigo e me contaram sobre os ciclos e da lei que lhes dá os meios para existirem. Sim, falou-me o Senhor do Nove dizendo: ó Toth, grandes sois entre as crianças da Terra, mas existem mistérios de que vós não conheceis. Vós sabeis que viestes de um espaço-tempo abaixo desse, e sabeis que haveis de viajar para o espaço-tempo além e acima. Mas pouco sabeis dos mistérios dentro deles. Pouco sabeis da sabedoria além deles. Sabei que vós, como um todo nesta consciência, sois apenas uma célula no processo de crescimento. A consciência abaixo de ti está sempre em expansão, de maneiras diferentes daquelas conhecidas por ti. Sim, ela, embora existente no espaço-tempo abaixo de ti, é cada vez maior, de maneiras que são diferentes daquelas que fizeram parte do teu próprio caminho. Pois saibas que ela cresce como um resultado do seu próprio crescimento,
mas não da mesma forma como tu fizestes para crescer. O crescimento em consciência que tu tivestes e tens no presente vieram a existir pela relação de causa e efeito. Nenhuma consciência segue o caminho dos que trilharam e que existiram antes dela, pois tudo seria uma inútil repetição. Cada consciência no ciclo existe e segue o seu próprio caminho para o objetivo final. Cada um desempenha seu papel no plano do cosmos. Cada um desempenha seu papel no fim último. Quanto mais longe o ciclo, maior o seu conhecimento e capacidade de praticar a lei do todo. Não sabeis vós que nos ciclos abaixo de nós estão trabalhando as peças menores da lei, enquanto nós do ciclo, que se estende à infinitude, aceitamos o desafio e construímos outras e maiores leis. Cada um tem o seu próprio papel a desempenhar nos ciclos. Cada um tem o seu trabalho para concluir em seu caminho evolutivo. O ciclo abaixo de ti ainda não está abaixo de ti, mas apenas formado por uma necessidade que existe. Pois sabeis que a fonte da sabedoria que envia os ciclos está eternamente buscando novos poderes para desenvolver e adquirir. Vós sabeis que o conhecimento é adquirido apenas através da prática, e a sabedoria surge somente a partir da experimentação e do conhecimento. E, assim, os ciclos são criados pela lei. Eles são os meios para a obtenção do conhecimento para o plano da lei, que é a fonte de tudo. O ciclo abaixo não está verdadeiramente abaixo, mas apenas em um espaço-tempo diferente. A consciência lá está trabalhando e testando coisas menores do que vós sois, mas ela é parte de vocês. E saiba que assim como tu estás trabalhando em algo maior, acima de ti estão aqueles que também estão trabalhando em outras leis maiores do que as tuas. A diferença que existe entre os ciclos é só na capacidade de trabalhar com a lei pertinente àquele ciclo. Nós, que pertencemos e viemos de ciclos para muito além do teu, somos aqueles que primeiro saíram da fonte e, na passagem através do tempo e espaço, desenvolvemos a capacidade de usar as leis maiores da criação que estão muito além da concepção do homem. Nada existe que está realmente abaixo de ti, a não ser apenas uma operação diferente da lei. Olhe para o ciclo acima ou olhe para baixo, e tu vais encontrar as mesmas coisas, pois tudo não passa de partes da unicidade que está na origem da lei. A consciência existente abaixo do teu ciclo está em ti, assim como nós de um ciclo superior também somos uma parte da tua própria consciência. Sim, assim como uma criança não tinha o conhecimento, como depois, quando tornou-se um homem adulto. Compare os diferentes ciclos que existem para a alma do homem em sua jornada evolutiva desde os inúmeros nascimentos até a morte. E veja no ciclo abaixo de ti a criança com o pouco conhecimento e maturidade que ela tem. E depois veja, na medida em que a criança cresce e se transforma em adulto, o avanço do seu conhecimento na medida em que o tempo passa. Veja, nós também já fomos a criança que cresceu para a maturidade com o conhecimento e sabedoria que veio com a passagem dos anos e eras. Assim também, ó Thoth, são os ciclos de consciência, crianças em diferentes estágios de crescimento, mas todos oriundos de uma única fonte, a sabedoria. E para toda essa sabedoria, deveremos retornar novamente. O Senhor do Nove deixou então de falar e sentou-se em silêncio. Aquele silêncio que emana dos senhores dos mestres. Em seguida, novamente ele se voltou para mim dizendo: Ó Thoth, há muitas eras nós estamos sentados nos salões de Amente, guardando a chama da vida, aqui nos salões. No entanto, saiba que nós ainda fazemos parte dos nossos ciclos, com a nossa visão chegamos até eles e além. Sim. Nós sabemos que nada é mais importante do que o crescimento que nós podemos ganhar para nossa alma. Saiba que a existência na carne e os seus prazeres é fugaz. As coisas que os homens mundanos contam como grandes e importantes não são nada para nós. As coisas que buscamos não são do corpo,
mas são aquelas que levam ao estado perfeito da alma. Quando os homens conseguirem aprender que nada é mais importante do que o progresso da alma, então, vós homens, sereis verdadeiramente livres de toda a escravidão, livre para trabalhar em harmonia com a lei. Saibam, ó homens, sim, todos devem buscar a perfeição, pois somente assim podereis alcançar a meta. Ainda que vos pareça que nada seja perfeito, no entanto, deve ser o teu objetivo final buscar a perfeição, o teu único objetivo. O Senhor do Nove se calou novamente, e em minha consciência suas palavras tinham penetrado. Agora, eu buscarei cada vez mais pela sabedoria, para que eu possa ser perfeito com a lei do todo. Logo, eu fui para baixo, para os salões de Amente, para viver sob o frio da flor da vida. Aqueles a quem eu havia ensinado nunca mais devem ver-me. No entanto, eu sempre viverei da sabedoria que eu ensinei. Tudo o que o homem é será por causa de sua sabedoria. Tudo o que ele deve ser é o resultado da sua ação. Homens, ouçam-me e busquem tornar-se maior do que o homem comum. Levantem os olhos para cima, que a luz os preencha. Sejam para sempre crianças da luz, filhos da luz. Só pelo teu próprio esforço vós crescereis para cima e para o plano onde a luz é o todo do todo. Sede vós o mestre de tudo o que te rodeia. Nunca sejais dominados pelos efeitos da tua vida. Crie então mais causas perfeitas, cada vez mais perfeitas, até que venha o tempo que tu serás um sol de luz. Livre, deixe que a tua alma se eleve, sempre para cima. Livre da escuridão e dos grilhões da noite. Levante os teus olhos para o sol, no espaço do céu. Procure pela luz. Para ti, que o sol seja um símbolo da vida. Saiba que tu és a luz maior, perfeito na tua própria esfera. Quando tu fores livre, não procure por nada dentro da escuridão. Erga os teus olhos para o espaço infinito acima. Livre, deixe a luz da tua chama erguer-se para cima e tu deverás ser uma criança da luz. Parte 12. A lei de causa e efeito e a chave para a profecia. Ó vós, homens, ouvis as palavras da minha sabedoria. Escutais a voz de Tote, o Atlante. Eu conquistei a lei do tempo e espaço. Conhecimento sobre o tempo futuro eu adquiri. Eu sei que os homens, através do seu movimento no ritmo do espaço-tempo, sempre será uno com o todo. Não sabeis vós, ó homens, que todo o futuro é um livro aberto para aquele que puder ler dentro do espaço-tempo. Todos os efeitos mostrarão à luz as suas causas, assim como todos os efeitos crescem a partir da primeira causa. Sabeis que o futuro não é fixo ou estável, mas varia, pois a causa produz um efeito. Procure na causa que está se transformando em ser, e certamente verás que tudo é efeito. Então, ó homem, certifique-se sobre efeitos que trazeis, que são sempre a causa de mais efeitos perfeitos. Sabeis que o futuro nunca está fixado, mas segue o livre-arbítrio do homem, que se move através dos movimentos do espaço-tempo em relação à meta, onde começa um novo tempo. O homem só pode ler o futuro através das causas que trazem os efeitos. Buscai, dentro do nexo de causalidade, certamente encontrareis os efeitos. Ouvi, ó homem, enquanto eu falo do futuro. Falo do efeito que se segue à causa. Sabei que o homem, em sua jornada, pela busca da luz, está sempre buscando fugir das trevas da noite que o rodeia, como as sombras que rodeiam as estrelas no céu, e como as estrelas no espaço interestelar, ele também resplandecerá das sombras da noite. Sempre, o seu destino deve levá-lo para frente, até que ele se unifique com a luz. Sim, embora o seu caminho encontre-se em meio à escuridão das sombras, sempre diante dele brilha a grande luz. Embora o caminho ainda seja escuro, ele deve conquistar as sombras que fluem em torno dele, como a escuridão da noite. Longe no futuro, vejo o homem como nascido da luz, livre da escuridão que aprisiona a alma,
vivendo na luz sem os limites da escuridão que cobrem a luz, que é a luz da sua própria alma. Sabeis, ó homem, que antes de vós atingires esse momento, muitas sombras escuras devem cair sobre a sua alma, para que, esforçando-se para ser livre das sombras das trevas, a luz da tua alma lute para ser livre. Grande é a luta entre a luz e as trevas, velha no tempo, mas sempre nova. No entanto, saibas que, em um tempo futuro, ainda distante, a luz deve prevalecer sobre tudo, e a escuridão sucumbirá. Ouvis, vós, ó homens, prestem atenção às minhas palavras de sabedoria. Preparem-se, e não havereis de vincular a sua luz à escuridão. O homem se elevou e caiu, na medida em que novas ondas de fluxo de consciência, oriundas do grande abismo abaixo de nós, fluem para o sol, trilhando a sua meta. Sim, meus filhos, vós se elevais de um estado que estava pouco acima da besta, e até agora, de todos os homens, sois o maior. No entanto, antes de ti, houveram outros maiores do que tu. No entanto, eu te digo que diante de ti, assim como os outros caíram, assim também vós devereis chegar a um fim. E sobre a terra onde habitais agora, bárbaros habitarão, que por sua vez e com o passar do tempo, se elevarão para a luz. Esquecendo-se da antiga sabedoria, apesar de que a sabedoria sempre viverá escondida dentro dos homens. Sim, na terra que tu chamas de Kain, raças ressuscitarão e raças cairão. Tu esquecerás que és filho dos homens. No entanto, tu deverás te mudar para um novo espaço-tempo, numa estrela além deste sistema, deixando para trás este lugar onde tu habitaste. A alma do homem se move sempre para a frente, não vinculada a qualquer estrela, mas sempre se movendo para o grande objetivo diante de si, onde ele é, no final, dissolvido na luz do todo. Não sabeis vós que a vez de sempre ir para frente, movido pela lei da causa e efeito, até que no final ambos se tornam unos. Sim, ó homem, depois de teres partido, outros devem habitar nos lugares onde vós vivestes. Todo o conhecimento e sabedoria serão então esquecidos, e apenas uma fraca memória dos deuses deve sobreviver. Como eu para ti, sou como Deus pelo meu conhecimento e sabedoria, assim também vós sereis. Também devem ser deuses do futuro, por causa de seu conhecimento, muito acima daqueles que haverão de suceder a vós. No entanto, sabeis que, tudo através dos tempos, o homem deve ter acesso à lei, quando ele assim desejar obter conhecimento e sabedoria. Em eras vindouras, veremos o reavivamento da sabedoria para aqueles que herdarão o teu lugar nesta estrela. Eles devem, por sua vez, encontrar a sabedoria e aprender a banir a escuridão em troca pela luz. No entanto, eles devem se esforçar muito, através da passagem dos tempos, para trazer para si mesmos a liberdade de existir na luz. Em seguida, deve vir ao homem a grande guerra que fará a terra tremer e mudar o seu curso. Sim, então, os irmãos das trevas começarão a guerra entre a luz e as trevas da escuridão da noite. Quando o novo homem conquistar os oceanos e voar no ar com asas como aves, quando ele aprender a aproveitar o relâmpago, então virá essa guerra a começar. Grande deve ser a batalha entre as forças da luz. Grande será a guerra das forças das trevas contra a Irmandade da Luz aqui na Terra. Portanto, se levantará nação contra nação, se utilizando das forças das trevas para destruir a Terra. Armas poderosas devem acabar com o homem da Terra, até que a metade das raças dos homens desapareça. Então surgirão os Filhos da Manhã, e darão o seu dito para os filhos dos homens, dizendo: ó homens, cessem a luta contra o teu irmão. Somente assim podereis vir para a luz. Deixa a tua incredulidade, ó meu irmão, e siga o caminho, e sabeis que assim será o certo. Em seguida, os homens devem cessar a sua luta, irmão contra irmão e pai contra filho. Então, a antiga casa do meu povo ressurgirá,
de seu lugar adormecida sobre as ondas escuras do oceano. Então, a nova idade da luz será desdobrada com todos os homens que procuram a luz como seu principal objetivo, e os irmãos da luz governarão o povo. Banidas serão as trevas da escuridão da noite da face da terra. Sim, os filhos dos homens devem progredir para frente e para cima, para a grande meta final em busca da luz. Filhos da luz, os homens devem se tornar. Chamas da luz devem suas almas voltar a ser. Conhecimento e sabedoria devem ter um homem para que ele chegue à chama eterna, a fonte de toda a sabedoria, o local de início, que é ainda uno com o fim de todas as coisas. Sim, em uma época em que ainda está por nascer, tudo será um e o uno será tudo. O homem será uma chama perfeita deste cosmos. Deve avançar para ocupar um lugar entre as estrelas. Sim, deve deslocar-se até mesmo para fora deste espaço-tempo, ir mesmo além das estrelas. Há bastante tempo, vós tendes me escutado. Ó meus filhos, há bastante tempo tendes ouvido a sabedoria de Thoth. Agora eu me afasto de vós na escuridão dos salões. Agora eu vou para os salões de Amente. Lá habitarei no tempo futuro, quando a luz deverá vir novamente para iluminar o homem que a estiver buscando. No entanto, sabei vós que o meu espírito sempre estará contigo, guiando os teus pés no teu caminho de volta para a luz. Guardais os meus segredos que eu deixo contigo, e certamente meu espírito vai proteger-te pela tua vida. Mantenha teus olhos sempre no caminho da busca pela sabedoria. Mantenha a luz sempre com o teu principal objetivo. Não agrilhoe a tua alma na escravidão das trevas. Deixe as tuas asas livres em seu voo de volta para as estrelas. Agora eu retorno à moradia dos salões de Amente. Sois vós, meus filhos, nesta vida e na próxima. O tempo virá quando vós também sereis imortais, vivendo de geração em geração como uma luz entre os homens. Guardarei-vos a entrada para os salões do Amente. Guardarei-vos o segredo que eu tenho escondido entre vós. Não deixe que a sabedoria seja convertida para os bárbaros. Tu deves manter o segredo para aqueles que buscam a luz. Agora eu partirei. Receba tu as minhas bênçãos. Tome tu meu caminho e siga em direção à luz. Mergulhe a tua alma na grande essência, unida com a grande luz que tua consciência seja. Clame por mim quando tu precisares de ajuda. Use o meu nome declarando-o por 3 vezes consecutivas. Shiktet, Aralish, Vomalit. Parte 13. As chaves da vida e da morte. Ouvi, ó homem, ouvi a sabedoria. Ouvi a palavra que deve encher-te com vida. Ouvi a palavra que deve banir a escuridão. Ouvi a voz que deve banir as trevas da noite. O mistério e a sabedoria eu trouxe para os meus filhos, conhecimento e poder oriundo da passagem das eras. Não sabeis que tudo será aberto quando encontrares a unicidade com todo? Então, devereis ser unos com os mestres do mistério, os conquistadores da morte e mestres da vida. Sim, haveis de saber da flor de Amente, a flor da vida que brilha no interior dos salões. No espírito, vós deveis chegar aos salões de Amente e trazer de volta a sabedoria que vive na luz. Sabeis que a porta do acesso para essa energia é secreta. Sabeis que a porta de entrada para a vida é através da morte. Sim, através da morte, mas não como a morte que conheceis, mas sim uma morte que é a vida e é o fogo e é a luz. Desejas tu saber o segredo oculto? Olha dentro em teu coração, onde o conhecimento é ilimitado. Saiba que em ti o segredo está escondido. A fonte de toda a vida é a fonte de toda a morte. Ouvi, ó homem, enquanto eu conto o antigo segredo, revelando a ti o segredo das eras. Profundamente no coração do núcleo da terra encontra-se uma flor, a fonte do espírito que conecta e fixa todos em sua forma. Ou sabeis que,
A Terra está vivendo no corpo como tu estás vivo na tua própria forma física. A flor da vida é como teu próprio lugar do espírito e percorre através da Terra, como flui através da tua própria forma física, dando vida para a Terra e os seus filhos, renovando o espírito de uma forma até outra forma. Este é o espírito do qual é formado o teu corpo, moldando e formando a tua forma. Não sabeis vós, ó homem, de que a tua forma física é dual, equilibrada em polaridade, enquanto moldada na sua forma? Saibam que quando se aproxima rapidamente de ti a morte, é apenas porque o teu equilíbrio está abalado, é porque um polo foi perdido. Saiba que seu corpo, quando em perfeito equilíbrio, jamais deverá ser tocado pelo dedo da morte. Sim, até mesmo acidentes devem se aproximar, apenas quando o equilíbrio se for. Quando estiver em equilíbrio, viverás pelo tempo e não provará da morte. Saiba que tu és a conclusão equilibrada, existindo por causa do teu equilíbrio de polos. Como em ti, um dos polos é puxado para baixo, rapidamente de ti vai o equilíbrio da vida. Então, a ti a morte fria se aproxima, e a mudança deve chegar à tua vida desequilibrada. Saiba que o segredo da vida nos salões de a mente é o segredo de como restaurar o equilíbrio entre as polaridades. Tudo o que existe tem uma forma, e está vivendo por causa do espírito de vida existente em seus polos. Tu não percebes que no coração da Terra está o equilíbrio de todas as coisas que existem e tem estado exposto bem à vista? A fonte do teu espírito é criada a partir do coração da Terra. Na tua forma física, tu és uno com a Terra. Quando tu aprenderes a manter o teu próprio equilíbrio, então tu entrarás no equilíbrio da Terra. Existe então tu, enquanto a Terra está vigorosa, mudando de forma, somente enquanto a Terra também mudar de forma. Não proves mais da morte, mas se unifique com este planeta, mantendo tua forma física até que tudo passará. Ouvis, ó homens, enquanto eu conto o segredo para que vós, também, não proveis mais do gosto da mudança. Uma hora em cada dia, tu te deitarás com a tua cabeça apontada para o lugar do polo positivo, o norte. Uma hora por dia, a tua cabeça deve ser apontada para o local do polo negativo, o sul. Enquanto a tua cabeça é colocada para o norte, mantenha a tua consciência desde o peito até a cabeça. Enquanto a tua cabeça estiver alinhada com o sul, mantenha a tua consciência focada desde o peito até os pés. Mantenha-se em equilíbrio uma vez em cada 7, e esse teu equilíbrio irá manter toda a sua força vital. Sim, se fores velho, o teu corpo vai rejuvenescer, e a tua força será como na tua juventude. Este é o segredo conhecido dos mestres para escapar das garras da morte. Não negligencies o caminho que eu te mostrei, para quando tiveres passado para além dos 100 anos, pois a negligência significará a vinda da morte. Ouvis as minhas palavras e siga o caminho indicado. Mantenha o teu equilíbrio e viva uma vida plena. Ouvi, ó homem, e escutai a minha voz. Ouça a sabedoria que te dá a distância da morte. Quando, no final do teu trabalho designado, tu podes desejar passar para além desta vida, passar para o plano onde os sóis da manhã vivem, e poder ser como os filhos da luz. Passar sem dor e passar sem tristeza para o plano onde existe a eterna luz. Primeiramente, deite em repouso com a tua cabeça voltada para o leste. Coloque tuas mãos sobre a fonte da tua vida. Mantenha a tua consciência focada no banco de vida. Gire-o e divida-o em norte e sul. Envie tu aquele em direção ao norte. Envie tu o outro para o sul. Relaxe o teu domínio sobre o teu ser. À frente de ti se formará a tua faísca de prata, para cima e adiante para o sol da manhã, misturando com a luz, unificado com a sua fonte. Lá, ela deve se acender até que o desejo seja criado. Em seguida, deve regressar a um lugar em uma forma. Não sabeis vós, ó homens,
que assim avançam as grandes almas, mudando a vontade vida após vida. Assim surge e avança um avatar, desejando sua morte como sua própria vida. Ouvi vós, ó homens, bebam da minha sabedoria, saibam o segredo que é o mestre do tempo. Aprendam como aqueles que chamais de mestres são capazes de se lembrarem das vidas passadas. Grande é o segredo, mais fácil de se dominar, e que te dá o domínio sobre a passagem do tempo. Quando sobre ti a morte se aproximar rapidamente, não tenhais medo, mas saiba que sois mestre da morte. Relaxe o teu corpo, não resista à tensão. Coloque no teu coração a chama da tua alma. Rapidamente, então, envie para a base do triângulo. Segure por um momento, em seguida, movimente-a para o objetivo. Este, o teu objetivo, é o lugar entre as tuas sobrancelhas. O lugar onde a memória da vida deve ter influência. Segure a tua chama aqui na sede do teu cérebro, até que as garras da morte compreendam a tua alma. Então, na medida que passas pela transição, certamente as memórias da tua vida passarão também. Então, o passado se fundirá com o presente. Em seguida, todos serão retidos na memória. Tu serás livre de todo o retrocesso. As coisas do passado devem viver hoje. Homem, ouvistes a voz da minha sabedoria. Siga e você viverá através dos tempos como eu. Parte 14. Atlantis. Escutem, ó homens, para a profunda sabedoria oculta, perdida para o mundo, desde o tempo dos moradores dos salões de Amente, perdida e esquecida pelos homens da atual era. Não sabeis vós que esta terra é apenas um portal guardada por poderes desconhecidos ao homem? No entanto, os senhores das trevas escondem a entrada que leva para a terra dos nascidos para o céu e para a luz. Sabeis que o caminho para a esfera de Arulu é protegido por barreiras abertas somente ao homem nascido da luz. Sobre a terra, eu sou o titular das chaves que abrem as portas da terra sagrada. Sobre meu comando, pelos poderes que estão além de mim, para deixar as chaves para o mundo ao homem. Antes de eu partir, eu vos dou os segredos de como possais subir desde a escravidão das trevas, arrematar os grilhões da carne que se ligaram a vós e levantar-se da escuridão para a luz. Sabeis, a alma do homem deve ser purificada de sua escuridão, para que possais entrar nos portais de luz. Assim, eu estabeleci entre vós os mistérios de modo que os segredos da iluminação possam ser sempre encontrados. Sim, se o homem pode cair na escuridão, sempre a luz vai brilhar para ele como um guia. Escondido na escuridão das trevas, velada em muitos símbolos, sempre o caminho para o portal será encontrado. O homem no futuro vai negar os mistérios, mas o buscador sincero sempre vai encontrar o caminho. Agora, eu ordeno-vos a manter meus segredos, revelando-os apenas para aqueles que tendes testado, de modo que o que é puro não possa ser corrompido, de modo que o poder da verdade possa prevalecer. Escutai vós agora a revelação do mistério. Vejais os símbolos do mistério que eu lhes dou. Façais deles uma religião, pois só assim será a sua essência mantida. Existem duas regiões entre esta vida e o Grande Uno, percorridas pelas almas que partem desta terra. Oduat, o lar dos poderes da ilusão. Sekhet, Hetspet, a casa dos deuses. Osíris, o símbolo do guardião do portal, que manda de volta à terra as almas dos homens indignos. Muito além está a esfera dos poderes, de origem celeste, Arulu, o nível para onde os grandes passaram. Lá, quando o meu trabalho entre os homens tenha sido concluído, eu vou me juntar aos grandes da minha antiga casa. Sete são as mansões da Casa do Poderoso. Existem três guardas do portal de cada casa contra a escuridão. São 15 os caminhos que levam ao Duat. 12 são as casas dos senhores da ilusão, de frente para quatro caminhos, cada um deles diferente.
42 são as grandes potências. Julgam os mortos que buscam passar o portal. 4 são os filhos de Horus. 2 são os guardas do Oriente e do Ocidente de Osíris. A mãe que defende os seus filhos, a rainha da lua, refletindo o sol. Ba é a essência, vivendo para sempre. Ka é a sombra, que o homem conhece como a vida. Ba não desce até que o Ka esteja encarnado. Estes são os mistérios para serem preservados através dos tempos. São as chaves da vida e da morte. Ouvi agora o mistério dos mistérios. Aprenda sobre o círculo, sem começo e sem fim. A forma daquele que é uno e está em todos. Ouça e escute, vá em frente e aplique-o. Assim, todos vós viajareis do mesmo modo que eu. Mistério dentro do mistério. Embora claro para uma alma nascida para a luz, o segredo de tudo agora vou revelar. Vou declarar um segredo para os iniciados, mas deixarei a porta continuar inteiramente fechada para o profano. 3 é o mistério, que vem do grande Uno. Ouvi que a luz em ti vai resplandecer. No começo habitavam 3 unidades. Para além destas, nada mais poderia existir. Estes são o equilíbrio e a fonte de toda a criação. Um Deus, uma verdade, um ponto de liberdade. 3 surgiram a partir das 3 originais. Toda a vida, tudo de bom e todo o poder. 3 são as qualidades de Deus em sua morada de luz. Poder infinito, infinita sabedoria, o amor infinito. 3 são os poderes conferidos aos mestres, para transmutar o mal, contribuir para o bem, usar a discriminação. 3 são as coisas inevitáveis para Deus realizar, manifestar poder, amor e sabedoria. 3 são os poderes, criando todas as coisas, amor divino, possuidor do conhecimento perfeito, sabedoria divina, conhecendo todos os meios possíveis, poder divino possuído e agindo pela vontade conjunta de divino amor e divina sabedoria. 3 são os círculos de existência, o círculo da luz, onde nada habita além de Deus, e somente Deus pode atravessá-lo. O círculo de caos, onde todas as coisas por sua natureza surgem da morte. O círculo de consciência, onde todas as coisas nascem para a vida. Todas as coisas animadas são de 3 estados de existência: caos ou morte, liberdade na humanidade e felicidade no céu. 3 necessidades controlam todas as coisas, começando no grande abismo, o círculo do caos, a plenitude no céu. 3 são os caminhos da alma, o homem, a liberdade e a luz. 3 são os obstáculos para a ascensão na luz. Falta de esforço para obter conhecimento, não apego a Deus, a prática do mal. No homem, os 3 são manifestos. 3 são os reis do poder interno. 3 são as câmaras dos mistérios, localizadas ainda que não encontradas no corpo do homem. Ouvi agora daquele que está liberado, está liberto da escravidão da vida material e encontrou a luz, conhecendo a origem de todos os mundos, uma porta que estará aberta. Sim, até mesmo os portões de Arulu não devem ser trancados. No entanto, preste atenção, ó homem, quem quiser entrar no céu, se vós não for digno, melhor seria cair no fogo. Sabeis que os seres celestiais passam através da chama pura. Em cada revolução dos céus, eles se banham nas fontes de luz. Ouvi, ó homem, este mistério. Muito tempo no passado, antes de vós serem nascidos como homens, eu morava na antiga Atlântida. Lá, no grande templo, eu bebi da sabedoria, derramada como uma fonte de luz do habitante, dando a chave para ascender na presença da luz no grande mundo. Eu fiquei diante do santo, entronizado na flor de fogo. Ele estava velado pelos raios de escuridão, e minha alma foi abalada pela glória. Para fora dos pés de seu trono, como um diamante, rolavam para fora
Quatro rios de fogo no escabelo de seus pés rolavam através dos canais de nuvens para o mundo do homem. Preenchido com espíritos do céu, o salão estava. Maravilha das maravilhas, era o palácio estrelado. Acima do céu, como um arco-íris de fogo e de luz solar, foram formados espíritos. Eles cantavam as glórias do santo. Em seguida, a partir do meio do fogo, surgiu uma voz. Contemple a glória da causa primeira. Eu via a luz, o Altíssimo, pairar sobre toda a escuridão, refletido em meu próprio ser. Eu atingido, por assim dizer, para o Deus de todos os deuses, Espírito Sol, o soberano das esferas do Sol. Existe um primeiro lugar, que não tem começo, que não tem fim, que cria todas as coisas, que governa tudo, que é bom, que é justo, que ilumina, que sustenta. Então, a partir do trono, derramou um grande esplendor, envolvendo e elevando minha alma pelo seu poder. Rapidamente me elevei através dos espaços do céu. Para mim foi mostrado o mistério dos mistérios. Para mim foi mostrado o coração secreto do cosmos. Eu fui conduzido para a terra de Arulu. Eu permaneci em pé diante dos senhores em seus domínios. Eles abriram o portal para que eu pudesse vislumbrar o caos primordial. Minha alma estremeceu perante a visão do horror. Se encolheu a minha alma frente ao oceano de escuridão. Então, eu vi a necessidade de existirem as barreiras. Percebi a necessidade dos senhores de Arulu. Só com o seu equilíbrio infinito, eles poderiam ficar no caminho do caos primordial. Somente eles poderiam proteger a criação de Deus. Então, eu passei através do Círculo do Oito. Vi todas as almas que haviam conquistado a escuridão. Vi o esplendor da luz onde elas moravam. Eu ansiava para tomar meu lugar naquele círculo. Eu ansiava também trilhar pelo caminho que tinha escolhido. Quando eu estava no salão de mente e fiz a minha escolha sobre a tarefa que eu faria. Eu passei pelos salões de Arulu, até o espaço de terra onde meu corpo estava. Eu surgi da terra onde eu descansava. Eu fiquei perante o habitante. Dei o meu compromisso de renunciar aos meus direitos até que o meu trabalho na terra estivesse concluído, até que a era da escuridão tivesse passado. Escutai vós, ó homens, para as palavras que eu vos dou. Nelas, vós encontrareis a essência da vida. Antes de voltar para os salões de mente, ensinarei os segredos dos segredos, de como vós também podem nascer para a luz. Preservem e protejam. Escondam-nos em símbolos, de modo que o profano vai rir e renunciar. Em todas as terras, guardem os mistérios. Façam da maneira mais difícil para o candidato à iluminação trilhar o caminho. Assim vai o ainda fraco e vacilante ser rejeitado. Assim é que os segredos permanecerão ocultos, escondidos e guardados, mantidos até o momento em que a roda deve ser transformada. Através dos tempos escuros, esperando e observando, o meu espírito permanecerá profundamente na terra escondido. Quando se passarem todos os testes do mundo exterior, convoquem-me pela chave que vos espera. Em seguida, também eu, o iniciador, responderei e sairei dos salões dos deuses nuamente. Então, eu receberei os iniciados e dar-lhes-ei as palavras de poder. Escutai vós, ó homens. Lembrem-se dessas palavras de advertência. Não me tragam alguém em que falte sabedoria, um impuro de coração ou fraco em seu propósito. Eu vou retirar-vos o seu poder, por ter me chamado do lugar do meu repouso. Agora vão em frente e convoquem os vossos irmãos para que eu possa lhes dar a sabedoria, para encaminhar as suas almas no caminho para a luz. Quando faltar a minha presença, venham para a câmara existente debaixo de meu templo. Jejuem durante 3 dias. Eu vos darei a essência da sabedoria, de modo que com o poder podereis brilhar como uma luz entre os homens. Eu darei a vós os segredos para que vós possais subir para os céus, em verdade, como um homem-deus, pois em essência, vós sois divinos. Partam agora e me deixem,
enquanto eu invoco aqueles que eu conheço, embora vós ainda os desconheceis. O Segredo dos Segredos. Agora vos reunis, meus filhos, esperando ouvir o Segredo dos Segredos, que dará poder a vós para revelar o Deus-Homem, dando-vos o caminho para a vida eterna. Claramente falarei dos mistérios revelados. Nenhum enigma darei a vós. Abram os vossos ouvidos agora, meus filhos. Ouvis e obedeceis as palavras que eu vos dou. Primeiro, vou falar dos grilhões da escuridão, que os colocam em correntes aprisionados à esfera da terra. As trevas e a luz são ambas da mesma natureza, diferentes apenas na aparência, pois cada uma surgiu a partir da fonte do todo. A escuridão é desordem, a luz é ordem. A escuridão transmutada é luz da luz. Isto, meus filhos, é o seu propósito de ser, a transmutação da escuridão para a luz. Ouvi agora o mistério da natureza, as relações da vida com a terra, onde a vida reside. Não sabeis vós que vós sois três em natureza? A natureza física, a natureza astral e a natureza mental, existindo em um só corpo. Três são as qualidades de cada uma dessas naturezas, nove ao todo. Assim é acima, assim como é abaixo. No físico, existem esses canais, o sangue que se move em movimento de vórtice, reagindo sob o coração para continuar o seu batimento. O magnetismo que se move através do sistema nervoso, transportador de energias para todas as células e tecidos. O Akasha que flui através dos canais mais sutis, ainda que físicos, completando os canais. Cada um dos três está sintonizado um com o outro. Cada um desses canais afetam a vida do organismo humano. Eles formam a estrutura esquelética através da qual flui o éter sutil. Em seu domínio reside o segredo da existência da vida no corpo, abandonado apenas pela vontade do adepto, quando seu propósito na vida estiver concluído. Três são as naturezas do plano astral, mediador que está entre o acima e o abaixo, não no plano físico, não no plano espiritual, mas capaz de se mover entre o acima e o abaixo. Três são as naturezas da mente, veículo de manifestação da vontade do Grande Uno, o árbitro da relação das causas e efeitos na tua vida. Deste modo tríplice é formado o ser humano, dirigido a partir de cima pelo poder do quatro, acima e além da existência da tríplice natureza do homem, encontra-se o reino do eu espiritual. Quatro são as suas realidades, brilhando em cada um dos planos de existência, que são 13 em 1, o número místico. Com base nas qualidades do homem, existem os irmãos. Cada um deve encaminhar o desdobramento do ser. Cada um deve ser canal do Grande Uno. Na Terra, o homem é um prisioneiro, limitado pelo espaço e tempo existentes no plano da Terra. Circundando cada planeta, uma onda de vibração conecta o homem ao seu plano de desdobramento. No entanto, dentro do próprio homem está a chave para a liberação. Dentro do homem pode ser encontrada a liberdade. Quando teu ser tiver saído do teu próprio corpo, subindo para os limites ultraperiféricos do teu plano terrestre, decrete a seguinte palavra: Dor e Liu La. Então, por um tempo, sua luz será elevada e podereis passar livre as barreiras do espaço-tempo. Durante um tempo de metade do período do Sol, livre, podereis passar as barreiras do plano da Terra, ver e conhecer aqueles que estão acima e além do teu nível de consciência. Sim, para os mais altos mundos, vós podeis passar, vendo as suas próprias possibilidades e as alturas possíveis de se alcançar, conhecendo todos os possíveis futuros terrenos da alma. Limitado vós sois em seu corpo físico, mas pelo poder, tu podes ser livre. Este é o segredo pelo qual a escravidão acaba, e podes ter liberdade para ti. Acalme a tua mente,
Em repouso esteja o teu corpo. Fique consciente apenas da liberdade da carne. Centre o teu ser no objetivo por ti buscado. Pense cada vez mais e mais em que tu gostarias de ser livre da carne. Pense nesta palavra, La Un Il Ganova. Deixa em tua mente ressoar. Direcione o som para o lugar do teu desejo. Livre-se da escuridão da carne, pelo exercício da tua vontade. Ouvi enquanto vos dou o maior dos segredos, de como vós podeis entrar nos salões de a mente, entrar no lugar dos imortais como eu entrei, e ficar perante os senhores dos ciclos em seus lugares. Permaneceis no descanso do vosso corpo. Acalme a vossa mente para que nenhum pensamento vos perturbe. Puro vós deveis ser na mente e no propósito. Caso contrário, vós falhareis. Veja os salões de a mente como eu já descrevi. Permaneça com plenitude de coração para estar lá. De pé, diante dos senhores de a mente, veja com o olho de teu espírito. Pronuncie as palavras de poder que vos dou. Mekut el, Shab el. Hale surben el zabrut zin efrin kar el. Relaxe a tua mente e o teu corpo. Em seguida, certifique-se de que a tua alma será chamada. Agora te dou a chave para Shambhala, o lugar onde meus irmãos vivem na escuridão. Na escuridão, mas cheios de luz do sol. A escuridão da terra, mas com a luz do espírito. Guias para vós quando o meu dia chegar. Deixe o teu corpo como eu te ensinei. Passe pelas barreiras do lugar escondido e profundo. Fique de pé diante dos portões e seus responsáveis. Comande a tua entrada com estas seguintes palavras. Eu sou a luz. Em mim não há trevas. Eu estou livre da escravidão das trevas da noite. Desvendem o caminho dos 12 em um, para que eu possa passar para o reino da sabedoria. Quando eles recusarem o teu comando, como certamente eles farão, comandai-os a abrirem os portões, usando estas palavras de poder. Eu sou a luz, para mim não há barreiras. Abram, eu lhes ordeno, pelo segredo dos segredos. Adon el Ahim Sabert Zur Adon. Então, se as tuas palavras forem verdade mais elevada, aberto para ti os portões serão, pois as barreiras cairão. Agora deixo-vos, meus filhos. Para baixo, ainda ao salão devo voltar. Vençam o caminho até mim, meus filhos. Verdadeiramente, meus irmãos, vós então se tornareis. Assim eu termino os meus escritos. As chaves deixo-as para aqueles que virão depois, mas apenas para aqueles que procuram verdadeiramente e com empenho pela minha sabedoria. Apenas para estes que eu sou a chave e o caminho.